Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 238. E pra felicidade ou infelicidade de alguns, tô vivo depois da vacina. Por incrível que pareça, mano do céu. Todas as três doses que eu tomei me destruíram. Inacreditável. Edilson, obrigado pelo resub aí. Walter Sais, obrigado pelo follow. Já queria deixar um salve pra galera que chegou logo cedo aí. Túlio, bom dia, Túlio. Nak, bom dia. Quem mais? Thiago BTT, Junis, Afonso Neto, Thales Andrade, Abu, TecBRL, bom dia. Bom dia para você que tá chegando aí no nosso Bloco Verso logo pela manhã, né? Manhã no Brasil, né? Madrugada no México e no Canadá. Pois é. Bom dia, galera. Obrigado aí pela sua audiência. Vai preparando aí a sua jarra de café, que eu tô ligado que é necessária, né? Eu tô na água, eu tô na água. Tive o dom de tomar um café agora cedo e, mano, me virou o estômago de uma maneira inenarrável. Então, tô indo de água agora. Bom dia, Bob Marlon. Bem-vindo aí, cara. Então, como vocês perceberam, ontem eu fiquei fora da live. Antes de ontem de manhã, tava bem, tava legal, né? Tava tranquilo. Deu uns calorão durante a live, mas deu pra sustentar. Chegou aí a noite, meu amigo. De noite o bicho pegou de uma maneira, assim, sem tamanho. Eu tive uns calafrios, uns espasmos no corpo, assim, que, cara, eu não conseguia controlar, eu não conseguia digitar. Eu tava tentando falar com os devs, tal, a galera lá da Convex, dos projetos que a gente tá desenvolvendo. Cara, eu não conseguia digitar. Eu não conseguia ter mais controle sobre o meu corpo. Ficou fora de controle. Eu nunca tinha passado por aquilo. De todas as vezes que eu tomei a vacina, né? Tanto as duas doses anteriores. Assim, eu fiquei muito mal. Muita febre e tal, mas ao ponto de perder o controle, assim, dos espasmos que tava rolando no corpo, não consegui relaxar o corpo. Porra, mano, aquilo foi horrível. Tá virando jacaré, foi quase, viu? Quase virei jacaré dessa vez. Eu achei que fosse fase da transformação, assim. Aí, essa noite, ainda tive muita febre, acordei encharcado, assim. O pijama estava totalmente encharcado hoje de manhã. Ainda, mas já tá melhor, assim, já tô, cara, passou grande parte da enxaqueca, tá bem fraquinha, assim, tá, tô conseguindo sobreviver com essa enxaqueca aqui, porque eu já sou garoto enxaqueca, né, aí, com uma enxaqueca constante eu já convivo, essa aqui tá beleza, né, aí fui tomar uma jarra de café lá, que normalmente quando tô com enxaqueca, a jarra de café dá aquela passada na enxaqueca, né. Verdeado. Me parece que tem escamas na sua pele. Tô meio verde. Não, escama não tem ainda. É ruga. Não é escama, não. É ruga, né? É o encouraçado, né? Ô, galera que tá chegando aí, obrigado pelos follows todos. Nossa, deixa eu ver aqui. Chegou um povo aí. O que aconteceu? Obrigado aí, galera que tá chegando logo cedo. Olha lá, chegou um povo aí. Tá chegando ainda. Se não for ataque, eu vou ficar feliz, viu? Vamos lá, ó. Milicente, Prisca, PM, já é tudo bote, cara. Vicenzo, Vinita, Letícia Mercedes, essa não parece ser bote. Rachelle Sherman, Dorolice Jaquenete, Dominique Alice, Elke Terezan, Didier Frank, Amrish, Florentia, Kalila, Adela, Chininha, Avric. Carilini. Nossa, o que tá acontecendo? Galera, sejam bem-vindos, principalmente os que não forem bots. Eu não sei exatamente o que aconteceu, mas rolou um storm de follow aqui, continua rolando. Que nossa, cara, é muita gente. Obrigado aí, galera. É destrava a língua, né? Loela da Gusta Pardong. Selim.
Eu super agradeço de coração aí aos que forem humanos, né? Aos que forem humanos. É, aparentemente, é assim, desculpa se houverem humanos aí no meio dessa lista, mas aparentemente estamos sendo atacados por bots aqui na live, dando follow loucamente aqui. Tem um, assim, não dá pra identificar direito da onde é, né? Mas, quem não é bot, manda um galupira, né? É, quem não é bot, manda galupira aí. É, aparentemente, ataque de bots. Aí, peço aí aos moderadores do canal, aos moderadores do chat, muita força. Por que tem esses ataques, Nak? Muito provavelmente, a galera vai mandar, vai começar a fazer spam. Spam em... loucamente de algo. Então, assim, aguardem momentos de dor aí, que vai começar muito provavelmente um spam descontrolado de alguma coisa no canal. E aí vai vir spam da mesma coisa por pessoas diferentes. Pessoas diferentes, né? Então, assim, já peço desculpas aí a quem é humano. Mas é retorno de 400% ao dia, no mínimo. No mínimo, no mínimo. Viu, Edu Hirata? Porque, mano, olha só isso. Já vou até dar uns skip alert aqui, que, mano... Tá até rolando fazer um remix aqui, né? Vamos lá. Cara, é muita gente que entrou. Muita gente. Vou dar um reload aqui nos overlays. Super Biags, obrigado pelos 11 meses, viu? Cara, isso é tudo bot. Isso é tudo bot. Eu vou até pausar os alertas aqui. Porque tive que pausar os alertas. Assim, não dá pra sair. Não dá tempo de banir todo mundo que entrou assim. Mas peço ajuda aí dos moderadores. Vamos ver. Se começar, pelo menos tá no histórico aqui. Aí depois tem que fazer um trampo meio que manual aí de sair banindo. Mas isso acontece em canais da Twitch, assim a gente vê acontecendo com outros streamers. A galera tem uns ataques de bot assim que a galera bota tipo centenas de bots no canal, dão follow para bypassar, porque a maior parte dos canais eles liberam o chat só para quem deu follow. Então os caras põem o bot, dá follow no canal, aí o streamer fica felizão, né? Ó, deram follow. Mal sabe ele que dali a pouco, mano, começa a onda de ataque de mensagem, de spam desses caras, que é muito difícil segurar. Vamos ver se os nossos bots aqui, se os nossos bots, né? Tanto o Nightbot quanto o bot do Stream Elements vão conseguir segurar. Mas, muito provavelmente, a gente vai ter que fazer um trampo manual, sim, depois da live. E é pegar essa galera aí e sair banindo todo mundo. Libera só para inscritos, né? É, Dani, essa é a saída. É, se, assim que começar o ataque, se começar, eu vou mudar o chat aqui. E vou pôr chat só para inscritos. E também vou pôr o chat mais lento. Tô até vendo cadê o botão aqui, ó. Emote only, sub only, follower only. Tá, já tô, o botão do sub only já tá aqui na minha tela. Eu tenho um painelzinho aqui do lado, né, com as quick actions. É só clicar na estrelinha lá e ele já vira. Ah, a Mizinha fica louca aqui, né, meu? Ela adora dar uns ban aí. É a oportunidade. Mas eu vou, começando a bagunça... Eu vou virar só pra sub-only, né? Depois a gente dá um jeito. Bom dia, Fabilians. Bom dia aí. Rodrigo RC mandou ali. Vamos ver pelo lado bom. Só acontece ataque porque o canal tá fazendo sucesso. Né? Nem, não sei, né? Tomara que seja isso. Tomara que seja reflexo de sucesso. É legal. Eu gosto de ver por esse lado aí, Rodrigo. Valeu.
Hoje vai ter metralhadora de ban. Rolou ataque. Aparentemente estão preparando o terreno pro ataque, Fabílio. Estão preparando o terreno pro ataque. A gente acabou de ter uma invasão aí. Invasão, vai. Caso fossem humanos, é que os humanos não responderam, né? Então a gente acha que não é. Teve aí uma sequência de follows aí de, cara, muita gente. Muita gente. Então, a questão é que os bots foram posicionados. Eles já foram posicionados. É, foram colocados aí, deram follow, tudo para normalmente bypassar as restrições dos canais, né? A maioria dos canais, eles já travam tudo. É que o nosso nem é travado para follower. O nosso não é travado para follower, o nosso é liberado. Mas os bots entraram e deram follow. Aí, loucamente. Já tem mais de 50 fácil aí. Mais de 50 fácil. Eu tô rolando a tela aqui. Eu acho que se bobear, pode botar na conta de 100 aí. Centena. Nossa, é muita. É muito, muito, muito bot. Pode pôr na casa de centena fácil. Ó, o Túlio falou, rolou? Tipo, no HR durou 2 minutos, conseguimos vencer. Ó lá. Ataque de bots, tamo aí no ataque de bots aí. Mas a gente vai travar esses caras aí. É começar a festa. Começar a festa, eu viro aqui pra sub only o chat. E aí vai rolar o ban fortemente. Tá? Ó, já pararam, os bots pararam de entrar, então acho que os caras queriam posicionar de bot aí pro ataque já posicionaram, então é questão de poucos minutos aí. Já normalmente é assim, né? Os caras posicionam os bots, dali a pouco começa o ataque. Então tá. É uma droga. Os caras, mano, spam é uma desgraça em qualquer metaverso, né? Inclusive no metaverso da Twitch. Isso aí os caras têm o dom de fazer caca. Mas a gente fica esperto aqui. Tamo pronto, posicionado já pra começar a onda, né? Mas é só virar a chave aqui pra sub-only, que isso aí, a festa dos caras para rapidão. Vai deixar entrar o primeiro. Não vou bloquear ainda, né? Não vou bloquear ainda. Mas vai rolar já. É questão de tempo. Bom, vamos lá, que recados, né? Assim que chegamos a 450... Oh, os bots podiam... São mais de 100 aí, bots, cara. Mais de 100. Podiam tudo dar sub, né? Podia tudo dar sub. Até dava um desconto aí. Falar, ah, você quer fazer um spanzinho? Manda sub aí todo mundo, né? Manda sub todo mundo, que eu até faço vista grossa por alguns segundos, né? vista grossa por alguns segundos. Tem gente que nunca viu um ataque. Pois é, Dani. A gente tem um pouco de experiência aí, desde os primórdios, né? De ataque de bot, assim. Era uma maravilha. Isso já, putz, cara. Eu vou falar décadas, né? Décadas de ataque de bot aí. Chama Neon pra dar uma dedada neles, né, RJ? Podia ser, né? Pega uma Sage, sobe uma parede aí e já trava o ataque, né? Quero ver passar, né? Mas eu já dei sub, é que você é um bot com uma inteligência artificial avançada, né, Fábio? Você, o Tuco, são os bots aí que a gente vai deixando, pelo menos são amigáveis, né? Pelo menos tem aquela regra assim, se você não pode vencê-lo, junte-se a eles. Então é o tipo de bot que a gente não deixa longe, a gente deixa perto, né? Aí porque é melhor estar perto e a gente acompanhar os movimentos do que deixar longe. Então esses aí a gente faz vista grossa, né? Tem o comando do bot aqui que é exclamação vista grossa. Então eu já adicionei alguns aí no vista grossa, que aí esses passam, né? Mas vamos ver. O Nightbot aqui e o bot do Stream Elements, eles são meio preparados para tentar detectar isso também e dar um jeito para ajudar a segurar, ajudar a conter. Mas, cara, é assim, eu acho que vai ser propaganda cripto. É o que eles fazem, né? Eu já pedi desculpa aí, galera. Se tiver humano aí no meio, eu já peço desculpas. Mas também se pronuncie, né? Pô, dá um bom dia. Chega mais, deseja um bom dia aí pra todos. Uma ótima quinta-feira. Então, se você não é bot,
Só fala, bom dia, GM, né? Pode mandar uma exclamação GM no chat aí também, que o bote nadador responde, né? Bom dia. É, a gente já vai sabendo. A gente não precisa daquela regra e mandar assim, tipo, se não falar bom dia, tá banido, né? Olha lá, o bot até te responde, cara. Você mandou uma exclamação GM, aí o bot fala com você, cara. Pois é. Então, ó, assim que chegamos a 450 inscrições, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, aquela série ultra limitada produzida pela Ledger, aí foram apenas 10 mil produzidas. E eu consegui garantir algumas aqui para o bloco, né? Já saíram duas. Duas já foram enviadas. Demora um pouquinho para chegar, mas tá a caminho, né? Aliás, eu preciso mandar o rastreador do Peter. Eu esqueci de mandar o rastreador do Peter. Mas vou mandar, né? Para se inscrever no canal, não faça como os bots. Use o seu Amazon Prime, se inscreve aí, ajuda a gente a produzir esse conteúdo de qualidade para você. Nesse nosso jornalzinho diário aqui do Morning Crypto, falando sobre o nosso ecossistema de criptomoedas, blockchain, novidades, inovações, fraudes, scams, hacks, de tudo, regulações, passa tudo por aqui. Ed, a minha ainda não chegou. Ah, pois é, né, Rodrigo? Pois é, não chegou por um motivo, né? Qual será o motivo? XTRY2MX, obrigado pelo sub. Tamo junto, meu caro. Obrigado pelo sub. Valeu aí. Tamo junto. E bem-vindo, né? Bem-vindo. Seja muito bem-vindo aqui. E aí, melhorou? Qual vacina você tomou? Cara, foi outra da Moderna. Foi outra Moderna. Né? A Moderna já tinha me destruído das duas vezes. Essa foi a terceira. E a Moderna me destruiu de novo. Assim, eu fiquei... Logo quando eu tomei, o primeiro dia tava passando mais sussa. Achei que ia passar ileso. Durante a live eu ainda senti uns calorão aqui. Tava até, mostrei pra mim, eu tava suando, transpirando, assim. Mas, beleza. Chegou a noite, aí o bicho pegou. À noite eu comecei a ter uns espasmos, assim, fora de controle. Eu nunca tinha tido aquilo. Espaço fora de controle. Aí eu não tive essa a primeira noite, assim, eu não tive febre. Porque das outras vezes, eu tive 2, 3 dias seguidos, eu tive febre durante a noite de acordar encharcado. Então, a primeira noite não tive febre, mas eu acho que por conta dos espasmos, eu tava com muita dor no corpo. Porque foi um espasmo, assim, incontrolável. Pra vocês terem ideia, eu tenho o costume muito de meditar. Tinha, né? Eu não faço mais exercício nenhum. Eu tinha o costume de meditar, mesmo que no inverno, assim, cara, meditar tranquilo. Então você relaxa o corpo, você faz aquele esforço de relaxar a musculatura, manter sua concentração lá e fazer seu exercício de meditação, mesmo num frio muito intenso. Muito intenso. E super acostumado. Então, beleza. Mas isso que me deu na noite de... Noite da terça-feira. Um espasmo, assim, incontrolável. Eu não conseguia digitar. Eu tinha que responder os devs lá da Convex. E eu não conseguia, cara. Eu não conseguia mais digitar. Eu não conseguia manter o controle do corpo. E tensionou a musculatura inteira. Eu não tive febre naquela noite. Mas eu acordei ontem com uma enxaqueca. Eu não conseguia abrir os olhos. E uma dor no corpo... incontrolável, assim, eu tava totalmente destruído. Então ontem não teve condições, tá? Fiquei muito mal de dor ontem. Dor na garganta, dor de cabeça, dor no corpo muscular, assim, tava muito destruído. Aí essa noite eu tive muita febre ainda, acordei encharcado, assim, cara, putz, tirar o pijamas lá, meu, encharcado, pijama, a cama encharcada e tal. Mas, assim, de dor no corpo tá melhor, a enxaqueca só um pouquinho, então acho que vai melhorar, assim, de hoje pro resto do dia, a não ser que dê outra recaída nervosa, eu acho que eu vou ficar bem, assim. É a mutação, né, rola esses espasmos, a Dani também falou isso. Foi, eu acho que quase,
quase transformou, quase virei, né? Mas não foi dessa vez ainda. A dose inteira é muito forte para você, tinha que ser metade só. Chassi de grilo, pois é, tem essa também, né? Tem esse detalhe. Mas estou agora, você gosta de sofrer, Ed. O problema não é nem que eu gosto, se não precisasse tomar, né? Se não precisasse tomar a vacina, eu tava sussa. Mas o problema é que tá vencendo o passaporte europeu, o passaporte da vacina, tá vencendo, né? E eu recebi até uma mensagem do governo estoniano. Falou, seu passaporte vai vencer e você tem que tomar o booster. Aí, pra reativar o passaporte, tem que reativar a parada. E aí, o governo me convidou, eu não comprei as passagens ainda, eu tô pensando se eu vou. O governo me convidou para ir pro London Tech Week, que vai acontecer na semana do dia 12 ao dia 16. E aí eu teria um problema seríssimo, né, no London Tech Week, sem a vacina, sem estar com o passaporte de vacina. Eu não conseguiria provavelmente nem entrar lá em UK, né? Não sei nem se eu conseguiria embarcar para Londres. Então, assim, a gente tomou a vacina, primeiro para poder revalidar o passaporte, porque mal é mal eu tenho que viajar de vez em quando, e preciso estar com o passaporte em dia, né? O passaporte da vacina lá precisa estar válido. Não vale a pena você testar outras? Então, eu tomei a que o médico deu, eu nem pedi a vacina, né? Ele entrou lá no sistema, ele viu qual é que era e falou, é essa. A gente tava até achando que eles iam dar uma vacina diferente, porque tava uma galera falando aí que pra esse booster tomava uma vacina diferente, né? Eu, como mal saio de casa, tudo, eu tava, tranquilo, mas como vai vencer o passaporte lá da vacina? Eu falei, tem que tomar. Aí a gente foi lá na clínica, o cara olhou lá, aí ele perguntou qual que você tinha tomado as últimas. Eu falei, foi Moderna. Aí ele olhou no sistema e falou, é Moderna. Aí ele falou, hoje vai tomar a mesma. Eu falei, tá, beleza, né? Eu nem discuto. O cara falou que tinha que tomar, tomei, né? Tomei bonito. Booster pra testar um negócio aqui. É vacina ou Need for Speed? Então, né? Espasmos, febre, ataque de bote. Será que tá virando a Matrix? Pode ser, né? A conexão com a Matrix aí, de repente. A Miriam até falou, a gente ia tentar a Pfizer, né? Mas não tinha Pfizer lá na clínica. E aí, sem vacina, seria Londoff Tech Week, né? É isso aí, Bin. Seria Londoff. Totalmente. Aí, não tinha como. Bom dia, Welber. Obrigado pelo resub. Valeu pelos 10 meses. Tamo junto. Todo 100%. Tô recuperando, né? Eu acho que eu devo estar na casa dos 70-80% aí. Mais uns dias. E aí eu tava com receio também, outra coisa que a gente quis tomar vacina logo. Porque quanto mais deixa, eu não sei quanto tempo. Da outra vez demoraram pra caramba pra liberar o passaporte da vacina lá. Demorou uns dias. E vai que eu tomo a vacina mais pra frente. Eu já sei que eu já tinha falado aqui na live que tinha uma chance de eu ter uns piripaque aí, porque da outra vez eu tinha tido, né? Aí eu falei, pô, primeiro, tomar muito em cima pode ser que eu fique mal pra ir pra viagem, caso eu vá. Eu não sei se eu vou ainda, né? E o passaporte também pode ser que demore pra sair. E aí, como que fica? Então, tomar o mais rápido possível. Então, pelo menos a vacina tá garantida. Já tô passando os piripaque da vacina já. Depois, né, aí eu vou ver se eu vou ou não. Preciso comprar passagem ainda. Porque o pessoal lá do Startup Estônia, o pessoal não mandou o contrato. E eu vou ser bem sincero que eu tô com o pé um pouquinho atrás, assim. Porque da outra vez os caras, pô, foi mó enrosco, né, pra receber o reembolso. Aí os caras falaram, não, você já compra, já depois vai ter o reembolso. Eu falei, pô, mas de novo? De novo? Ah, eu vou na sauna, né? Ó, o Rodrigo, exemplo, dá um pulo aqui no Brasil que a gente arruma a vacina que você quiser. Pois é, né? Aí tá fácil.
E a RL na sauna com a rainha, né? Eu achava que tava liberado viagens para países europeus depois da segunda dose. Então, o problema é que o passaporte tava vencendo. Ah, tinha data de vencimento o passaporte europeu lá de vacina. Tem data de vencimento. E tava vencendo. E aí eu recebi um e-mail do governo falando, ó, tá vencendo a parada aí, mano. Você não vai tomar de novo o booster lá? Tem que tomar, tem que revalidar a vacina. Eu acho, eles nem falaram em booster, né? Eu que tô falando booster, não sei nem se o termo é esse. É booster mesmo? É booster. Aí o governo da Estônia falou, tá vencendo o teu passaporte da vacina aí, meu. Você não vai tomar outra, não? Ah, a Miriam falou, olha, dependendo do país, depois de 6 meses eles não aceitam mais. Aí, ó, a turma em Sampa acelerando o Covid de novo. Aí eu vi uma notícia de São Paulo dizendo que a prefeitura ou o governo do estado, não sei se é a prefeitura ou o governo do estado, tá sugerindo o uso de máscara em locais fechados. Não é mandatório, mas está sugerindo. Como que é o problema da Romênia aí? Ah, do Youssef. Do Youssef, verdade. Tem problema na Romênia. Não, o problema... Ô, Nak, o problema desse cara não foi entrar. O problema foi sair e voltar pra Estônia. O cara não conseguia voltar pra Estônia. Ó, 200 seguidores a mais, olha só, consultou a planilha, 200 seguidores a mais aí, é tudo bot, cara, a gente teve um ataque de bot agora cedo, eu tô só esperando aí, daqui a pouco vai começar o spam. Algum engraçadinho achou que nosso canal era legal pra apontar os bots e os caras mandaram aí. Então, de uma hora pra outra entrou aqui, foram 200 então o número. É, porque eu passei correndo aqui a lista, eu vi que era mais de 100 fácil. Mas, então foram 200 bots total. E ó, eu dei um resume alerts aqui, mas eu não consegui nem liberar os alertas aqui. Eu não sei nem se eu vou conseguir fácil aqui passar todos eles pra frente, porque, cara, tem... Tá em qual? Vamos ver qual que vai entrar. Entrou qual? Ixi, essa entrou vazia, né? Deixa eu ver o próximo que ele vai mandar aí. Se vai mandar mais um, que aí eu preciso dar uns skip nos alerts aqui, ó. Sabina Vicente. Eu não sei nem se tá perto. Não, tá perto. Ô, Sabina Vicente já tá no finalzinho aqui, ó. Vou dar mais uns skip aqui. Já vai pular, não vai... Acabou a festa. Entrou um vazio. E acho que acabou. Beleza. Beleza, ó. Tá zerado. Tá zerado. Consegui dar skip em todas aqui. Vamos lá, então, pro Paga Marreco. Eita, que eu perdi o Paga Marreco. Tá aqui, Paga Marreco. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação da Cardano. Que tinha dado... Nossa, mano, dá uns calorão. Eu juro pra vocês, eu tô transpirando aqui. Tem uma hora que dá uns calorão que, meu, é muito nervoso, assim. Eu vou conseguir chegar no final da live. A gente ficou de ver a variação da Cardano, da ADA, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 4 mil bloquitos de 13 participantes. 62% achou que estaria positiva e 38% achou que estaria negativa. Então que rufem os tambores e vamos ver em que pé que ficou a variação da Cardano para hoje. Variação da Cardano caiu aí, 6,44%. É, aquela história, né? Tudo que sobe demais, uma hora cai, né? Tudo que sobe demais, uma hora cai, né? Pois é. O pai ficou triste ontem, né? Parece que teve umas falas aí de uns caras de governo aí que deram uma derrubadinha de leve no pai, né?
E aí todo mundo segue. Menos 6,44%. Então, live de hoje está negativo. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Então, só tenho a lhes dizer, meus amigos. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, tá pago. Seja pago. Já farmaram mais uma porrada de bloquito aí. Bom, lembrando que no final da live de hoje teremos o nosso sorteio de Satoshis. Basta sortar. Basta mandar aí uns Satoshitos no chat, que no final da live tem o sorteio. Lembrando que só que tem que estar presente no chat na hora do sorteio, senão a gente sorteia outro, né? Mas durante a live toda aí você pode dropar uns Satoshitos no chat e o bot navegante vai te cadastrar para o sorteio. E vamos lá para a pauta de hoje. Vamos falar sobre governos reguladores, notícias de mercado e NFTs e metaverses. Vamos falar de Nações Unidas. Vamos falar de Fed. Vamos falar de SEC. A SEC mandou muito bem, por incrível que pareça. A produção está falando para eu dar um tapa na câmera aqui, que a câmera está meio fora de eixo. Vamos falar de... A SEC deu uma dentro, viu? Vou falar para vocês, a SEC deu uma dentraça dessa vez. Incrível! Bom dia, Milton, bem-vindo aí. Vamos falar de algumas exchanges, Binance, Kraken. Vamos falar de... vamos falar de roadmap da Binance Chain, que agora não é mais Binance Smart Chain, né? Agora é BNB Chain. Vamos falar sobre DeFi, vamos falar sobre cultura do anônimo no nosso mercado, cultura do anonimato. Essa pode ser interessante. Aí, eu não sei se a SECBRL vai gostar muito da cultura do anonimato, né? Mas eu já vou fazer uma média de uma que a SEC deu dentro, a SECBRL não vai taxar ninguém aí pela cultura do anonimato que eu tô ligado. Vai achar até que legal. Vai falar, nossa, olha que legal, né? De repente... SECBRL vai inclusive melhorar aí, né, seus passos na cultura do anonimato. Vamos falar sobre a pataquada da Solana de ontem, né? Pataquada, mais uma. Aí vamos falar sobre metaversos e vamos falar sobre Kanye West, o detrator dos NFTs. Parece que, sei lá, né, mano? Vamos falar dele aí e vai ser já já. Vamos começar então por Nações Unidas. Aqui. Uma agência das Nações Unidas viu oportunidades massivas no universo cripto aí. E temos aqui um vídeo de falas dos caras lá no evento que aconteceu recentemente. E aí, você vai me zoar, não vai carregar agora? Tava carregando até agora há pouco o vídeo, pô. Agora não quero mais ser carregue também. Agora você para de carregar. Vai carregar esse. Skip ads, né? Ad a gente pula, não precisa. Mas e aí, o vídeo que tava não tá mais? É essa parada mesmo? E aí? Cadê? Auto-translate, português. Cara, o vídeo é bacaninha do cara falando. Tem só 10 minutos. Mas e aí? Não vai carregar mesmo o vídeo? Então tá. Desliga os torrents, né? É, cara. Pior que nesse computador da live não tem nada rodando. Foi a SECBRL. Foi só eu falar de cultura do anonimato que a SECBRL foi lá e desligou minha internet. Não é? Certeza. Olha que palhaçada. Caramba, mano. Tava funcionando até agora. When night turns
Pelo menos no Linux estava, né? Agora não quer mais. A AD entra, né? A AD entra. Tá de brincadeira, mano. Introdução. E se for mais pra frente? Não vai. Então, assim, desencana. Desencana, quebrou, não quer funcionar de jeito nenhum. Então, vamos de Ricardo, né? Já que não quer, a gente vai chamar o Ricardo. Ricardo, o que o Shao Han falou aí sobre as criptomoedas lá no evento? É uma ferramenta. É uma ferramenta. Você pode usá-lo para o bem ou para lucrar, o que não é ruim. Não é ruim lucrar, no futuro, né? A criptomoeda será um componente muito forte de como o mundo interage e como eles realizam transações, tornando-se um campo de atuação mais nivelado. Oi? Ah, tá. Pera aí, vou pôr o link aqui, ó. Tá o link na tela, ó. QR Code na tela. Se alguém conseguir abrir o vídeo aí, me fala. Tá? Se alguém conseguir abrir o vídeo aí, me fala. Então, olha só. Os caras, eles têm uma visão aqui de que é uma ferramenta. Criptomoeda é uma ferramenta. E você pode usar para o bem ou... É que é engraçado ele falar. Você pode usar ela para o bem ou para lucrar. Não, lucrar não é ruim. Usar ela para o mal é ruim, né? Mas para lucrar não é ruim, propriamente dito. É, a especulação excessiva pode ser considerada ruim, né? As pessoas acham que, ah, eu sou investidor. Não, cara, você é um apostador. Grande parte do mercado é composto aí por apostadores, não por investidores. Investidores têm outro perfil. O cara olha para o longo prazo. Né? Agora, a grande maioria brinca no cassinão e diz aí que é investidor. Não é. É apostador. A gente tem que separar bem quem está no mercado. Né? E... ele tem uma opinião sobre as CBDCs. Talvez, se pudermos encontrar o modelo certo, alavancar algum tipo de CBDC, a interação com os constituintes para os quais fomos projetados para servir possa ser sem atrito, poderia ser mais suave e transparente. Então, ele está falando aqui sobre a posição sobre as CBDCs, né? E ele diz que não tem uma posição única das Nações Unidas sobre as CBDCs. Os países todos estão tentando diversos formatos diferentes e tal. E ele falou, ó, se a gente conseguir achar um modelo certo, talvez a interação aí possa vir aí sem nenhum tipo de atrito, possa ser bom. Eu, particularmente, acho que é difícil achar um modelo de CBDC que seja bom para o cidadão. Porque a gente já viu aqui inúmeras vezes as CBDCs vão ser usadas aí para o controle da população, para o monitoramento massivo da população. Isso é muito ruim, né? A invasão de privacidade, a possibilidade de confisco e dedução, né? Dedução de impostos direto no seu bolso, de bloqueio diretamente da sua wallet. Ô, oh, gostei dessa aí, Bob Marlon. Ó, Bob Marlon. CBDC. Controle bancário do cidadão. Né? Ótima. Ótima definição. Não tinha visto essa definição ainda, mas é exatamente o que vai acontecer. Ótima, Bob Marlon. CBDC. Será o controle bancário do cidadão. Muito bom, cara. Muito bom. Adorei. É exatamente isso que vai acontecer. Pataço. Né? Perfeita tradução. Vou plagiar essa definição. Vamos todos. Eu também vou usar. Bom, Marlon, você autoriza a gente? Vamos adotar pro bloco aqui, ó. Vamos adotar pro bloco. Bob Marlon. É o cara. Mandou bem. É gênio. DM agora. SecBRL não deixa passar, né? Não deixa passar. Vamos espalhar essa. É muito boa. Controle bancário do cidadão. Né? Pois é, mano. Bob é o cara. Continua sendo, né?
Oh, Bob continua sendo um gênio, cara. Aí, ó. Bob continua sendo um gênio. Pois é. Então, assim, aparentemente tem uma posição interessante as Nações Unidas sobre o uso das criptomoedas. Eles realmente veem como inovação. Acham que tem usada como ferramenta pode trazer muitos benefícios. De acordo com o vídeo que eu vi, eu falei só tinha 10 minutinhos o vídeo, mas ele não quis abrir aqui. Programa ao vivo sabe como é, né? Programa ao vivo acontece de tudo. E aí, continuando, acho que de Nações Unidas a gente vai para o Fed, né? Cara, o Fed, a partir de ontem, caso não estejam sabendo, o Fed a partir de ontem começou a reduzir o supply daquela shitcoin USD, a shitcoin física, né, que eles emitiram no mercado, que foram trilhões de moedas aí que eles começaram a imprimir desde dezembro de 2019, desde antes do Covid. Muita gente usa o Covid como desculpa, né? Mas o Covid foi um acaso, foi um acaso. Desde o final aí de 2019, o Fed vem imprimindo trilhões de dólares. E agora, a partir de agora, eles começaram a queimar da burn, recuperar, tirar de mercado. Utilize o termo que você quiser, né? Eles se expuseram aí uns planos que começou a partir de ontem, tá? Eles chamaram de quantitative tightening. Quantitative tightening, alguma coisa assim, né? Que é o contrário do quantitative easing. Aqui não sei se está certo. Não seria quantitative? Quantitative, eu não sei o termo, se está certo ou está errado esse termo aqui. Eu estou na dúvida, tá? Se o termo está certo ou está errado. Eu imaginei que fosse quantitative. É o contrário, né? Quantitative easing, quantitative tightening. Não sei se esse tweet está errado. Deve ser typo, né? Eu estou estranhando essa palavra aqui. Eu não tenho um vasto conhecimento dos inglês, né? Meu inglês é das ruas, né? Mas eu acho que tem um typo aqui. Eu tenho a impressão que tem um typo aqui. E a intenção dos caras é reduzir a quantidade de dólares que tem no mercado. Quem será que queima mais? O Ethereum ou o governo americano? Boa pergunta, miojo. Quem será que queima mais? Né? Boa pergunta. Então os caras começaram agora a fazer um movimento reverso, onde eles vão tirar de mercado, ó lá, nos próximos 3 meses, eles vão tirar 47 bilhões do mercado por mês. 47 bilhões por mês. Nos próximos 3 meses. Ah, então, para novembro, para setembro, eles pretendem aí ter quantitative. Eu tô correto, né? Eu tava estranhando, quantitative, né? Quantitative, a palavra correta, não é? Ó, tá até aqui embaixo, não? Aqui, ó. Os leigos podem considerar o oposto de quantitative easing, né? Quantitative easing é quando eles ligaram as impressoras de maneira indiscriminada. A desculpa do Covid. E agora, né? Eles reverteram as impressoras lá e agora vão fazer a queima dos. Não a queima, né? Eles vão pegar de volta, vão guardar com eles lá, né? Então, agora, para os próximos 3 meses, na casa de 95 bilhões. Lembrando que eles querem, para o final de 2023, reduzir a quantidade de dólares no mercado em 7,6 trilhões até o final de 2023. Então vamos lá, estamos em 2022. Eles querem reduzir de acordo. Eles não deram os cálculos corretos por mês exatamente quanto vão reduzir. Falaram aqui para os 3 primeiros meses, mas até o final de 2023 reduzirá em 7,6 trilhões. Muito próximo do total de dólares impressos nos últimos anos. Tá? Próximo. Não vão queimar tudo. Não vão fazer igual o Ethereum.
E diz que queima mais do que emite, né? Que é mentirinha, né? No caso do Ethereum é mentira. Eles falam que é isso, mas é mentirinha deles. E aí, Bloco, o que, que vocês acham que vai acontecer? Se eles estão tirando os dólares do mercado, esse valor já está precificado? Tem gente no mercado aí que acha que isso aí está precificado, né? Olha lá, o André Julião acha certeza que não tem isso, não tem comprador para isso no mercado, né? Eu vi diversas coisas diferentes, diversas opiniões diferentes nos Twitters. Vocês sabem que Twitter cabe tudo, né? Twitter, na internet, você encontra qualquer tipo de post, publicação, artigo para embasar o seu pensamento. Você vai encontrar posts, artigos, por exemplo, falar: eu quero a prova irrefutável da existência de extraterrestres no planeta Terra. Você vai encontrar. Se você quiser também a prova irrefutável da inexistência de extraterrestres na Terra, você também vai encontrar. Você vai encontrar a prova irrefutável de que a Terra é plana. E você também vai encontrar a prova irrefutável de que a Terra é redonda. Ou tem um formato meio de um meteorito. Não é redondo exatamente, né? Mas tem um formato ovalado. Você vai encontrar quaisquer provas irrefutáveis para quaisquer coisas que você procurar. Porque as pessoas têm muitas certezas na vida, né? E aí a galera tem certeza pra caramba. Bom, a gente pode inferir algumas coisas. A gente pode inferir que com o supply menor, caso os Estados Unidos consigam efetivamente recuperar esses dólares e tirar esses dólares do mercado, caso isso seja verdade, você pode imaginar que talvez o dólar dê uma valorizada, não é? Sim, vamos falar, pode ser, sei lá, pode ser. Parece que pode fazer sentido, tem menos dólares. Se houver uma procura por dólares no mercado, o dólar vai estar mais escasso, logo o dólar. Então pode ser uma das coisas que vem acontecer. Se o mercado já está precificado, e pode ser também que o mercado já esteja precificado, não vai mudar, né? Se o pessoal já imaginava que em algum momento que o governo americano ia recomprar, readquirir, retirar, queimar, põe o nome que você quiser, esses dólares, muito provavelmente isso aí já estaria precificado também. Então pode ser que não aconteça nada. Então estamos em 50-50 aí, né? 50-50. Pode ser que sim, pode ser que não, né? Pode ser que sim, pode ser que não. Vamos ver como que isso aí impactaria o mercado cripto. Nesse mesmo post, vocês vão ver que tem gente que fala... Cadê? Pô, eu tinha visto aqui, mano. Aqui, ó. Isso aqui é um post do CryptoWhale. Mas o CryptoWhale, ele é um cara meio pessimista, né? Ele é um cara pessimista. Ele falou assim, ó: o Bitcoin nunca na história teve num mercado bull quando o Federal Reserve fez um quantitative tightening. E aí? Quantas vezes o Federal Reserve esteve fazendo um quantitative tightening tão forte na história? Se nunca na história o governo dos Estados Unidos emitiu tanto dinheiro, nunca na história os Estados Unidos teria tanto dinheiro para queimar, né, para reverter. Teria que pegar de volta tanto dinheiro. Então, obviamente, é difícil falar. O Bitcoin nunca foi posto à prova, né? Nunca, não teve... Essa situação nunca aconteceu antes. Então, assim, não dá para dizer. Mas ele completa aqui dizendo que as baleias espertas, elas gastaram os últimos 12 meses dumpando retail, que é dumb, que é tonto. E que o mega crash é inevitável. Eu acho difícil, né?
Ó, o Ivan falou que o Bitcoin tá tendo problema para manter a mineração. Exata, isso é uma verdade, né? A mineração do Bitcoin, ela tá, não tá gerando lucro. A galera tá minerando no negativo. O Bitcoin na casa dos 30k de dólar, fica difícil, né? A mineração. Mas, por outro lado, a gente olha assim, ah, galera, beleza. Tá difícil para os caras fazerem a mineração, mas se você olhar a faixa de mineração aqui, embora esteja numa queda, ela, cara, tá maior que os últimos anos ainda, né? Ela, não, ela tá muito superior ao que foi em 2020, 2021. Ela não tá numa crescente, mas parece que tá numa ajustada. Aqui, ela tá na mesma faixa do início aqui, ó. Se a gente olhar essa faixa... Opa, quebrou, né? Droga. Pera aí. Reseta, mano. Deixa eu resetar o gráfico aqui. Se a gente olhar essa faixa aqui... Fica aí. Ela tá na mesma faixa disso aqui assim, ó. Que é início de 2022. Não tá próximo? Tá próximo ali na média, né? Tá um pouquinho acima aqui. Então, é difícil falar que a mineração não tá mantendo. Os caras... um par de gente perdeu nessa onda de investimento. Eu não sei dizer. Vamos falando do Bitcoin específico, né? Não das outras moedas. A mineração tá com hash rate muito alto ainda. Então, eu acredito que a galera tá minerando o Bitcoin... no negativo, acreditando aí que pode ter uma valorização futura. Mas que é fato que a mineração a 30k fica difícil para os caras, é difícil, né? O cara está minerando negativo, né? O André Julião falou, se eles conseguirem vender 50 bilhões por mês, em 11 anos eles eram 7 trilhões. Agora imagina a pressão de venda de 50 bilhões... Todo mês de venda, os preços vão derreter. Olha lá, então na opinião do André Julião, o preço é de que ele vai derreter. E de que tirar 7 trilhões do mercado não vai ser fácil. Seria aí a 50 bilhões por mês, venderiam tudo há 11 anos. E que os caras não vão ter caixa para fazer. E não tem caixa para comprar esse valor, né? Para tirar do mercado, né? Ó, o Túlio falou, fica difícil para os pequenos. Os especializados estão no lucro ainda. Ó, de acordo com o Túlio aí, o Túlio que faz um pouquinho de mineração de Bitcoin, né? Os pequenos fica difícil, né, Túlio? Os grandes ainda estão com lucro. Eu tinha visto que a faixa... dos mineradores aí em linhas gerais estava na casa de 30k, né? Será que a curva de mineração tende a inverter? Eu acho que tende a subir ainda, viu? Eu não sei, eu tenho a impressão que isso aqui pode ser só um ajuste, parece que pode ser temporário. Aí falou, se o custo de energia é maior que 1200, está tendo prejuízo. Se custa menos, ainda está no lucro. Tá, então a faixa, de acordo com o Túlio aí no chat, a faixa de lucro da mineração está em 12 cents. Né? Parece que 12 cents sempre foi um número mágico, né, Túlio? Cara, eu vejo os mineradores trabalhando com a margem de corte em 12 cents há muito tempo. Há muitos anos. Desde quando eu conheci o Rossello. O Rossello já falava que a faixa de corte da mineração era 12 centavos. Ah, o André Julião falou que o break-even dos grandes mineradores está em 23k. Ele falou, se vamos entrar no bear market na economia real, o preço de energia uma hora vai cair. Será? Bom, eu não sei dizer. Não entendo muito. Não vou nem tentar opinar. Eu sei que tem minerador grande, tem custo de 6 centavos, 4 centavos. A gente viu que no Cazaquistão, que a energia ficou cara,
ela foi para um centavo, né, de dólar o quilowatt-hora. Que ficou caro. Os caras aumentaram quanto? 12 vezes o valor da mineração lá no Cazaquistão. A gente viu na Rússia recentemente, eles estavam falando lá que 2% da produção de energia já está indo para mineração de Bitcoin. Eles continuam chamando mineradores para lá, que a energia está barata lá. Então, se 4 a 6 centavos é um valor barato de energia, imagina nesses lugares que os caras consideram barato mesmo, né? Acho que para poder falar alguma coisa sobre tendência, eu prefiro olhar mais umas 2 a 3 semanas. Eu acho que até o final de junho a gente deve ter um panorama muito claro de tendência. Muito claro. Eu não arriscaria falar, tá caindo a mineração. Cara, olhar tá caindo a mineração pegando esse recorte aqui, eu acho imprudente. Ou pegar... Tá muito cedo pra gente ter um panorama, pelo menos fazer uma previsão de mais longo prazo, olhando esse recorte de uma semana até, um mês aqui. Né? Eu acho imprudente. Acho que até o final de junho, a gente esperar, aí a gente vai ter um panorama melhor. A gente, inclusive, aqui na live, a gente vai acompanhar a evolução, né, durante esse mês. A gente tá no dia 2 de junho, neste exato momento. A gente vai conseguir aqui quase que diariamente acompanhar a evolução. E aí vai ficar mais barato. Vai ficar mais fácil, né? Eu tô maluco. Vai ficar mais fácil aí, vendo a evolução quase que diária, traçar até o final de junho, ter um panorama mais claro do que tá acontecendo. A gente vai ter uma visão aí de mais longo prazo, né? E o Fed... Também, o mesmo Fed que resolveu aí retirar de circulação determinada quantidade de dólares, eles estão falando aí em um ano, 7,8 trilhões de dólares. Cara, como o André Julião colocou, se 50 bilhões por mês já causa uma pressão gigantesca no mercado, isso aconteceria em 11 anos, imagina para o governo americano fazer isso em um ano e meio. Os caras tão que tão, né? Eles estão aí otimistas de que vai dar bom, né? Eles estão super otimistas aí. Se fosse CDBC, era fácil, né? CDBC do governo, ele vai lá e queima. E fala assim, eu vou tirar dólares de mercado. Aí vai lá e queima nas carteiras da galera, né? Que não é assim. Como tem dinheirinhos, assim, papel impresso, aí tem que pegar de volta, né? Pra poder queimar. Mas o Fed, ele veio aí também, lançou um paper fazendo uma leitura de quais são os potenciais efeitos da CBDC na política monetária do país. E aí eles colocam alguns cenários, né? Eles colocam alguns cenários aí nesse paper, é um paper curto. Vou colocar para vocês aqui, eu encontrei o paper. Né? Aqui a gente não vai ler o paper todo. Mas ele coloca alguns cenários e a conclusão, nesses 4 cenários que eles colocam, é que o impacto é mínimo. Então isso seria um ponto positivo para os caras para poder fazer a emissão. E aí eles fazem os comparativos aqui. O gráfico que eu queria ver era esse aqui, ó. Então, por exemplo, nessa figura 6, fala assim, ó, emitimos a CBDC, né? Como que funciona aí as reservas? Então, tá muito claro aqui que a sugestão desse grupo aí do governo americano, do Fed, que fez o estudo, os caras, eles estão considerando que parte das reservas americanas, tá? Olha só o que os caras fazem. Você tinha uma reserva que era desse tamanho e emitiu a CBDC, na verdade, ele está emitindo a CBDC aqui como uma composição das reservas, não está emitindo mais além da reserva. Então, para mim, parece muito óbvio, né? Só que eles fazem
Eles fazem uma projeção, levando em consideração que a partir do momento que eles começam a emitir a CBDC, pode ser que haja um aumento na procura. Então, com esse aumento da procura, eles vão fazer a emissão de mais papéis do Tesouro. Tá? Esse TSY aqui são papéis do Tesouro americano. Vou limpar aqui. Isso aqui é papel do Tesouro. Tá? Então, eles fazem primeiro a emissão da CBDC, fazendo parte compondo a reserva. Então, você já tem a reserva de tanto hoje, você vai manter a reserva do mesmo tamanho, só que você vai emitir parte em CBDC. E com isso, vai aumentar a procura. Aumentando a procura, o governo americano faria a emissão aí de novos títulos do Tesouro. O André Julião falou, se o Fed vai parar de rolar títulos vencidos, vai reduzir dólares no sistema, o mercado pode correr para o dólar mais escasso. Eu acredito muito nesse caminho, André. Eu acredito muito nesse caminho. Eu vejo o mercado correndo para o dólar mais escasso. Por isso que existiria uma possibilidade, não agora de imediato, mas logo mais, o mercado correndo para esse dólar mais escasso, esse dólar acabar se valorizando. E aí eu vejo, não nesse momento agora, que no primeiro momento de pânico, tudo cai. Mas na sequência, a partir do momento em que o dólar pode se tornar mais escasso, consequentemente acabar subindo um pouquinho de valor, isso acabar influenciando o mercado cripto com o aumento de valor das cripto. Nesse momento de desastre, como tem muito institucional que entrou no mercado cripto, esses caras não têm apego nenhum pelo projeto. Os caras só querem saber da especulação. Comprei, deu lucro, vende. Comprei, realiza. Se vai dar ruim, vende tudo e dane-se, né? E fecha as posições. Então, assim, no mercado de curto prazo, na minha visão, o que poderia acontecer é uma desestabilização agora, uma oscilação para baixo, o mercado entra em pânico, né? Mas pro médio e longo prazo, ele daria uma melhorada aí. Principalmente porque se o dólar realmente... Tem que considerar aqui a premissa de que o governo americano vai conseguir, de alguma maneira, que não está clara ainda qual é, retirar 7,8 trilhões de dólares do mercado. Tem que conseguir fazer, né? Se não conseguir fazer, não vai mudar. Mas se conseguir fazer, vai ter menos dólares, né? O próprio Richard tá falando, acabou a era do dinheiro barato. Acabou a época do dinheiro barato. Tá no fim, já era. Isso aqui é totalmente reversão do dinheiro barato, né? Então tem, eles estão aumentando a taxa de juros. Estão tirando dólares do mercado. Aumentando taxa de juros. Talvez o fato do aumento da taxa de juros vai fazer com que as pessoas investam menos, né? Mas vai tirar o dólar do mercado. Então, o dólar pode ser que valorize. Então, é um desbalanço que vai acontecer agora. Vai ficar uma coisa meio maluca agora, no curto prazo. Né? Vai ficar bem bagunçado. Mas, logo mais, ela se estabelece. E aí, E aí, muito provavelmente, Bitcoin volta a se beneficiar disso aí. Né? Porque nesse momento que o institucional vai dampa no mercado, o preço do Bitcoin pode ser que caia ainda. Né? Tem espaço para cair, principalmente se o institucional ainda não se desfez de tudo. Mas se o Fed resolve, Fed, Tesouro, Banco Central Americano, essa turma aí, né? Resolve aumentar a taxa de juros, a galera pode acabar realizando. Pode acabar fechando posição. Então isso pode ser que dê um balanço aí no Bitcoin ainda. Mas aí naturalmente ela se restabelece mais para frente. Mas é tudo coisa que a gente vai ter que ver o movimento aí nas próximas semanas. Eu tô falando que são vozes da minha cabeça. Né? Não sou economista. Quanto tempo será que o mercado volta a se restabelecer? Difícil, né? Difícil. Pra chutar assim, pra falar, baseado em fonte Arial 12, 6 meses.
né? 6 meses. E aí, esses 6 meses, acaba... Eu tô falando isso porque ele acaba... Ele vai... Ele se alinha com aquelas teorias que estavam dizendo que o Bitcoin ficaria muito de lado ou em queda durante 2022. E que voltaria a ganhar força em 2023. Né? Felipe Rabelo falou, mas qual a tendência do Bitcoin é valorização, pois com a inflação nas alturas tende-se a correr para o mais seguro. É que uma coisa é o mais seguro para a gente, outra coisa é o mais seguro para o institucional que entra fazendo só especulando em cima. Né, Felipe Rabelo? Acho que a gente vê como seguro, a gente, talvez a MicroStrategy veja como segurança. Talvez o governo de El Salvador veja como seguro. Mas... a gente veja como seguro. Agora, grande parte do restante do mercado, não. Né? Comprem ouro, ouro digital. É, eu tava conversando com o Richard mais cedo, e o Richard, ele tem essa opinião, Elber, que o Bitcoin, pelo fato de ele ter muitas características do ouro e do digital, ele vai ajudar muito a compor essa segurança pro futuro. Né? Vai ajudar a compor. O Richard, nas teses do Richard da Convex, nas teses em que a Convex se baseia, não se coloca tudo em Bitcoin. Não se coloca tudo em Bitcoin. Mas ouro e prata têm grande papel nessa composição. E o Bitcoin faz parte dessa composição também, no meio digital. Então pode ajudar. Pelas características intrínsecas do Bitcoin e parecerem muito com o ouro. Aí, então, para esse médio e longo prazo, o Bitcoin volta a ser uma fonte muito interessante aí, segurança. Mas pode ser que haja uma desestabilização do mercado nesse curto prazo, por causa dessa loucura aí do próprio Fed, né? Então, vamos ver. Aqui a gente vai continuar acompanhando, sem sombra de dúvida, né? Mas eu não sou a melhor pessoa para discutir futuro, né? Eu olho muito dado o que é, o que está acontecendo, e a gente discute aqui, mas eu não costumo fazer previsões, tá? Não é da minha alçada fazer previsões. Acho que tem gente muito melhor que eu para fazer previsões. Eu discuto muito mais parte técnica o que está acontecendo. Mas, obviamente, eu me informo com fontes que eu considero muito boas, inclusive uma que eu tenho do meu lado, que é o Richard, né? Ó, o André Julião falou, lembrando que em 2018 o Fed reduziu somente 40 bi. Ele testou e percebeu que o mercado não aguentou e panicou. Mas 2018 foi antes daquela emissão desenfreada, né? Como será que se comporta 400 bi? 400 bi em um mercado em que ele não tinha emitido quanto? 9 trilhões? Né? Aproximadamente 9 trilhões de dólares. Então, rapidamente. Né? Então, eu acho que o cenário era outro, André Julião. Eu acho que as grandezas aí... Teria que rever a grandeza, talvez, né? Porque, o que o governo americano imprimiu de dinheiro nesses 3 últimos anos... Putz. É, o tamanho era outro, né? Vamos ver, cara. Tem muito... É que o que acontece é que o próprio mercado... Eu conversei com o Richard agora de manhã, antes da live... Porque eu vi muito post se contradizendo. Muitos especialistas no mercado, especialista mesmo, né? Não é nem memealista. Especialista no mercado fazendo suas previsões e elas eram muito contraditórias. Não teve não rolou meio que um consenso ou uma direção clara, sabe? Aí eu fiquei meio assim, aí eu mandei uma mensagem pro Richard mais cedo, falando, Richard, ó... Eu vi post falando isso assim. Eu vi posts falando isso assim. E aí os caras fazendo as previsões das mais contraditórias possíveis. Cara, diametralmente opostas às grandezas dos posts.
Olhei e falei, mas caramba, mano. Normalmente, você percebe uma direção mais clara, beleza, você aposta num lado, você tem uma direção clara. Mas não tem uma direção clara, né? Coloca lá pra gente ler, André Julião. Coloca lá no Discord o artigo. Interessante, eu quero ver esse ponto de vista, né? Os caras já testaram o mercado, a gente só tenta atualizar as grandezas, né? E ver se vai ser o mesmo tipo de movimento, né? Mas como eu tava dizendo, o mercado tá muito contraditório. Os especialistas de mercado, eles estão estão dizendo coisas contrárias. E aí, como que fica? Pra onde que você aponta a seta, né? Pra onde que você põe a direção? Fica difícil. Então, acho que a gente tem que ter prudência, não se desesperem, não apostem todas suas fichas em uma só bola de cristal que vem aí na internet, porque as bolas de cristais, as bolas de cristal das mandinás aí, elas não estão falando a mesma coisa. Tá desalinhado. As frequências estão diferentes, né? Boa, Felipe Rabelo. O negócio é assim, Bitcoin você não vende, né? Bitcoin você compra e guarda. Bitcoin você faz preço médio, compra e guarda e você não se desfaz dele. Então, quem faz preço médio do Bitcoin, não se desespera. Agora, pros shitcoiners, né? Os shitcoiners que estão aí super apoiados numa shitcoins malucas, mano, aí você pode esperar de tudo. Olha lá, o Elber vai fazer simulação no MATLAB. Nossa, Elber, você usa MATLAB, cara? Eu usei muito MATLAB, né? Quando eu estudei inteligência artificial na faculdade, tô falando lá, idos de 2002, eu acho, 2002, 2003, anos 2000, né? Eu fazia todas as simulações em MATLAB. Em computação gráfica, tal, usava tudo MATLAB. Qual o problema em comprar a Shiba? E antes do Big Bang. Não, já era bem avançado. Já era 2000 anos depois da nova era aí, né? Da nova era. A Shiba é hold forçado, né? A galera que tem Shiba não consegue vender, né? Tá no hold forçado aí pra tentar perder menos. Na esperança, né? Holder de Shiba é o cara que tem esperança, né? Tem fé. É baseado em fé, né, Petri? É baseado em fé. Pois é. Então tá aí, quem quiser ver o paper da SC, tá aí. E tem um outro paper do BIS também. Olha só. Isso aqui é interessante. O BIS, outro paper para vocês aí, de presente. O BIS fez um relatório, fez uma pesquisa aí sobre as CBDCs junto aos setores financeiros de diversos países. Tá? Ele vem aqui explicando o que é CBDC, o que é stablecoin, o que é criptomoeda, o que é tralalá, né? E olha só, engajamento dos países nos desenvolvimentos das CBDCs. Tá aumentando, né? Nos últimos anos. Tá aumentando. A gente já vem acompanhando aqui os países, estão cada vez mais engajados em criar a CBDC. É do interesse deles controlar mais a população. Então, eles precisam colocar isso muito rápido no mercado. Então, aqui é um relatório do BIS, tá? Falando sobre como que está o desenvolvimento das CBDCs para os países, em geral. Mas tinha um gráfico, eu estou procurando um gráfico que eu tinha visto aqui, que eu tinha achado interessante, que era separado por países, mas acho que foi num post, não foi aqui. Eu perdi Então, tinha um outro gráfico que eu queria mostrar, mas não está aqui.
Ó, é, do mercado, olha, esse aqui é um gráfico interessante também. Área de research aumentou. Research mais proof of concept. Então, aumentou muito mais o research, né? Mas já tem projetos piloto acontecendo. Podemos ver aqui claramente, né? Tem muito projeto piloto acontecendo aqui, tanto no retail quanto no total. Então aguardem. Já venho falando aqui que CBDCs estão cada vez mais próximas. Vai ficar muito, muito, muito mais forte. Até já, Dani. Até já. Ah, o Temil mandou mensagem, falou que recebeu a camiseta lá. Legal, legal. Espero que tenha gostado. Espero que tenha gostado. Ah, vamos ver o que mais aqui. Ó. Ah, essa parte, essas partes vocês vão adorar. Isso aqui é sobre a SEC. A SEC. A prima americana da SEC-BRL, prima americana da SEC-BRL, ela resolveu criar uma série de vídeos para ajudar as pessoas a tomarem melhores decisões em relação aos investimentos no mundo cripto. No mundo cripto não, né? Sobre investimentos. Então, vamos lá. Aí, você, investidor em meme stocks, tem um vídeo para você. Deixa eu colocar aqui as legendas. Aqui tá abrindo. Aqui ele quer abrir as legendas. Então, deixa eu só acertar aqui. Vou pôr as legendas em português aqui para ajudar. Cara, achei genial a iniciativa da SEC americana. A SEC-BRL não quer ajudar em nada, né? A SEC-BRL não tá fazendo trampo, não. Só quer saber taxar os caras aqui no chat. Né, SEC-BRL? Tamo de olho. Tamo de olho, né? Mas a SEC americana tá fazendo... resolveu investir numa série de vídeos meme para os ditos investidores. Porra, mano, eu fui taxado do YouTube? É isso que tá acontecendo? Mas que raios! Olha que palhaçadinha! Tenta ver no YouTube. Cara, o YouTube taxou a gente. O YouTube me taxou. Todos os vídeos que eu trouxe, uma porrada de vídeo hoje. Ó a SEC-BRL no chat ali. Então. Não, isso aqui não é minerado, não. Isso aqui é taxado. Fui taxado no YouTube, cara. Olha só que palhaçada. Vamos ver se algum vídeo vai abrir. Vamos ver aqui, ó. Quarta hold com o Dove. Nem o vídeo do Dove, cara. Eu tô taxado aqui. Tô com algum problema seríssimo na minha internet. Tá abrindo pra você o vídeo do YouTube? Pra saber se é minha máquina ou se é... A produção vai ver aqui se é minha máquina ou se é a nossa internet. Não, na produção rolou. É a minha máquina. É minha máquina. Tá funcionando lá. Sabe o que a gente faz quando acontece isso, então? Eu vou abrir o post no outro browser. Se aqui não quer ir, vamos ver se de repente é o Brave que tá de sacanagem. É o Brave de sacanagem. Vamos ver aqui, ó. Deixa eu trocar o browser. Ó. Eita! Marco Bruno, obrigado! Obrigado pelo gank, cara! Obrigado pelo gank! Tá indo dar uma descansada ou tem mais trabalho hoje? Ah, pegar os filhos na escola. Boa, boa. Obrigado aí pelo gank, viu? Marco Bruno, galera que tá chegando aí pelo Marco Bruno Dev... Muito bem-vindos ao nosso programa, bem-vindos ao Morning Crypto. Aqui a gente discute criptomoedas, aqui a gente discute mercado, tecnologia, mas não do ponto de vista de preço,
ou ficar fazendo previsão de investimento, né? A gente olha o mercado como um todo e tenta encontrar respostas para o que está acontecendo no mercado. Então a gente olha para as criptomoedas olhando tecnologia, a gente tenta entender o que fundamenta a existência de determinada criptomoeda ou blockchain. Aqui a gente tenta entender como as coisas estão funcionando, né? E não tem essa de investimento em Shiba, não. Shiba aqui a gente só fala, cara, não tenha, é cagada, tá? É cagada. A não ser que você queira brincar de aposta no cassinão. Não tem problema nenhum brincar de aposta no cassinão, não tem problema. Desde que você tenha juízo, sabendo primeiro que é um cassinão, e tenha juízo, não vai colocar todos os seus troquinhos que você ganha aí, seu dinheirinho suado, vai apostar em shitcoins aí no cassinão das cripto, né? Então, não, aqui a gente não ensina a investir em memecoin, aqui a gente não ensina a investir em shitcoin, nada disso, né? Aqui é o encontro de quem perdeu dinheiro nas NFTs. Muito, muito. A gente já avaliou diversas vezes, Shirator. A gente já avaliou diversas vezes muitos NFTs aqui para ver se eles eram realmente descentralizados, o que tinha por trás, como que funcionava. Aqui a gente já analisou diversos projetos, tanto de criptomoeda, quanto de blockchains, quanto NFTs, metaversos. Shiba é libertação, novo BTC. Isso aí, existe uma gangue, já aviso para quem tá chegando. Existe uma gangue, uma facção aí de degenerados dentro do chat. Essa facção idolatra essa moeda de um cachorrinho maldito. E não é a Doge, que é a principal memecoin, né? Então, essa facção, eu já aviso logo de cara... Não cheguem perto, não olha, porque os caras chegam oferecendo pizza, oferece biscoito, oferece cookie, é uma facção, é do demônio, né? Mas já que deixa um salve aqui, ó, obrigado Leão FJ, obrigado Henrique Clase, obrigado Ladeira, Shirator, Toquinho, obrigado aí pelos follows, viu? Tamo junto. Então a gente fala, cadê a parte ruim, Ed? Isso aí, cadê a parte ruim? Ah, meu Deus. Olha lá. Tô falando, mano. São degenerados. NFTs que o Ed mostrou aqui, o End to Zero. Não é que eu sou azarado, não. Não é que eu sou, né? Aí, tô zicando os NFTs dos outros. É que a gente avalia, a gente tenta achar aqui... qual o fundamento? A gente faz muita análise, uma análise mais fundamentalista, né? Qual o fundamento da existência daquele projeto, daquela coin, daquele blockchain, do que estão fazendo? Inclusive, a gente analisa muito scam, a gente analisa muito hack, a gente tenta entender as coisas que estão acontecendo, né? Uma coisa legal de analisar. O ano que o Bitcoin bateu a TH de 20K, quais eram as top 20 coins naquele momento e quais são hoje? Né? A maioria das top 20 desapareceram. O ranking mudou muito. Mudou muito. Né? Olha só, se a gente fosse falar de top 10, olha o que aconteceu com o top 10 nos últimos meses. Só esse ano. Né? É uma mudança muito grande. É difícil encontrar moedas que tenham tanta longevidade assim como o Bitcoin, dentro do universo das altcoins, né? A principal delas sendo o Ether. Qual o que está acontecendo no mercado, o próprio mercado do Ether, né? O quanto ele se apoia no mercado do Bitcoin também. A gente vê toda a flutuação do Ether, ele tentando, a galera do Ether desesperada, porque eles querem ver despegar, mas o mercado do Bitcoin influencia todo o restante do mercado, invariavelmente. Então, como a Kátia falou, a Kátia do Mundo Cripto Feminino falou, e eu falei mais cedo aqui, quer ir de uma maneira que não vai dar errado? Preço médio no Bitcoin. Vai de preço médio no Bitcoin. Preço médio. Não fica olhando para preço.
Não quer ter dor de cabeça, ficar nessa. Ai, meu Deus, caiu, agora subiu, o que que eu faço agora? Para que lado eu vou? Para que é hora de vender? É hora de comprar? E essa coin, esse blockchain, e essa meme coin, essa game coin? Cara, vai de preço médio no Bitcoin. Vai de preço médio no Bitcoin. Todo mês você vai lá, compra um pouquinho, coloca lá, diversifica a sua carteira, seu portfólio, né? E se você gosta de brincar no cassinão, não tem problema brincar de aposta no cassinão, não tem problema, eu não vejo problema nenhum. Mas separa um pouquinho, seja consciente, não vai brincar no cassinão com um montão. Brinca no cassinão de pouquinho, né? Ó, o M. Souza, já ganhei com NFT, sou artista digital. Ganhei vendendo e flipando, mas também perdi. Só arte, nunca jogos. Porém, tudo que perdi, o que ganhei com NFT mesmo. Então, por enquanto, prudência e diversão só. Pois é, né? Eu tava falando na última live, M. Souza. Tava falando o seguinte. As pessoas têm que aprender a realizar o lucro de vez em quando, né? Não existe lucrar infinitamente. Não tem lucro infinito. E a galera começa a lucrar e esquece que, cara, você conseguiu tirar o seu ROI? Conseguiu brincar, tirar o seu ROI? Usa o que você ganhou como ROI. Guarda o que você investiu, o que você tinha inicialmente. Porque você já deu sorte, cara. Agora trabalha com o lucro e tenta fazer esse lucro virar alguma coisa, se você quer brincar no cassinão. Mas as pessoas, elas não param para realizar lucro. E muita gente acaba perdendo tudo. Né? Teve lucro, realiza o lucro de vez em quando. É bom realizar o lucro de vez em quando. É bom realizar, né? E trabalha só com o que você, com lucro. Trabalha com lucro, porque aí você tá, você não vai perder dinheiro com isso, tá? Milton Amancio mandou: hoje eu jogo cassino com BTC, porque é o único que tá compensando. É cada um, né? Eu falo, não tem problema, não vejo problema. Quer brincar no cassinão? Brinca. Só que para não sofrer uma dor muito grande, né? Eu não doer demais. Realiza o lucro de vez em quando. Não vai brincar no cassino com mais do que você pode, né? Separa, monta sua estratégia e segue a estratégia. Não deixa a emoção guiar. Você deixou o seu lado de ser humano falar, você vai perder tudo, mano. Você vai perder tudo. Né? Arbitragem é uma maneira inteligente de você lidar com as variações de mercado, e é uma maneira super segura, porque você não está fazendo aposta. Você viu, tá mais caro num lugar, tá mais barato no outro, compra o que tá mais barato, vende no mais caro, tirando as taxas, obviamente você vai colocar no cálculo, pode ser que você realize algum lucro aí, né? Sports bet é aposta, né? Bloco do Centrão. Aí, Luciano, bom dia, cara. Pelo menos não chegou alastrando, né? Bloco do Centrão até vai, né? Não chegou alastrando, pelo menos, né? Do bloco lá de Portugal. Não veio alastrando. Mas tá valendo. Conheço gente também que ganhou dinheiro com NFT. M. Souza. Pode fazer sentido, né? É uma brincadeira que pode ser interessante. Tem gente que curte. Igual álbum de figurinha, né? Bom dia, Dr. Balotin. Ó, inclusive, o Dr. Balotin também é um artista, manda muito e tá trabalhando aí para entrar nesse mercado de arte digital. Então, qualquer coisa, troca figurinha, ó, Dr. Balotin, M. Souza 3D, eu acho que é uma conexão que vale a pena aí, independente de qualquer coisa, porque são artistas digitais, que tem muito a oferecer para o mercado. Então, de repente, um vê com o outro o que dá certo, o que não dá certo, por qual caminho ir, ou por qual caminho não ir. Às vezes, qual caminho não ir é melhor do que qual caminho ir, né? Então, tá aí, ó. Troca, tá aí feita a conexão. Doutor Balotin com... Deve ser o Maurício de Souza 3D esse aí, tá? Agora na minha cabeça é o Maurício de Souza que tá aqui assistindo a live. E nada vai me tirar essa imagem. Nada vai me tirar essa imagem, tá? Então,
Maurício de Souza está assistindo Morning Crypto e aí vai ter uma conexão aí com o Dr. Balotin, que é outro artista de mão cheia aí. Ó, o M. Souza foi lá para o blockchain da Tezos, né? Porque é barato, você não fica gastando em fee para fazer uns testes, né? M. Souza. Eu acho que faz sentido. Né? Ou M é de mestre, mestrezinha. Pode ser também, mestre Souza. Né? Não, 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 Marcelo. Porra, Marcelo, eu tava aqui, cara. Deixa eu viver da minha ilusão, cara. As vozes da minha cabeça estavam até pulando aqui dentro de felicidade. Vai continuar sendo Maurício agora. Desculpa, cara. Ninguém mandou ficar com o M. Souza assim. Você criou uma expectativa dentro da minha mente. Eu não quero frustrar as vozes da minha cabeça desse jeito, tá? Porra, mano, deixa, né? Deixa a gente ser feliz aqui. Eu tava tão feliz. Eu falei, nossa, Maurício de Souza aqui no Morning Crypto, cara. Meu Deus. Né? Ó, o Balotin fez umas brincadeiras lá em Matic e Solana. Tezos parece ser um blockchain promissor também, né? O custo de transação é muito, muito baixo. Né? Olha lá. Então manda ver, manda ver. Mas vamos voltar aqui que eu consegui. Tá aqui, ó. Tô na página certa? Tô na página certa aqui. Vamos ver o que que os caras aprontaram aqui, ó. Deixa eu pôr na tela. Que olha só, voltando aqui para SC, né? Eita, que aqui apareceu tudo de. Vai carregar até. É 1080. É, subtitle. Deixa eu acertar o subtitle aqui. Cara, os caras mandaram muito bem, ficou muito legal. Parece os caras do chat aí, ó. Investment, Julie. I'm gonna do some research first. Well played, Julie. Well played. You do research? Investing is not a game. Always do your research before making an investment decision. To learn more at investor.com. Cara, se liga, é muito bom o que os caras fizeram. Vamos combinar que os caras mandaram muito bem. Ô, SecBRL, tua prima. Tua prima mandou bem nessa aqui, meu. Tua prima mandou bem nessa aqui, mas se vocês acham que só tinha essa, não, eles fizeram uma série. Take celebrity endorsement. You should buy crypto. Trust me, I'm an actor. Ah, você deve comprar a cripto. Acredite em mim. Eu sou um ator. Cara, vou comprar isso aqui, pá. Cara, você que vê ele, você mandou muito. Então, mas mundo cripto, aí foi cedo demais, Kátia, foi cedo demais, porque o segundo zoou, o segundo zoou, o segundo zoou, o segundo, meu, ela mandou mal, deixa eu, aqui ó, não tem nem os auto, tem os auto translate aqui, a primeira foi ótima, a primeira, a mocinha mandou super bem. Mas na segunda, ela seguiu aqui o conselho do influencer da TV, meu. I'll take celebrity endorsement. You should buy crypto. Trust me, I'm an actor. I'm in. Investing is not a game, so be careful when you get your advice. Quantas pessoas a gente conhece nessa, hein? Before you invest, investor.gov. Quantas? Putz, tem mais. Tem, você acha que acabou? Não, tem mais videozinho, tem mais. Esse aqui é do mar. É, nossa, o cara. Esse aqui é de tomando margem, né? Esse aqui é tomando margem call. Vou comprar ações alavancado, né? Vou comprar ações alavancado. Conheço alguns. Tem uns que se alavancam em Shiba aí no chat, que eu tô ligado. Tem uns que se alavancam em Shiba aí. Even know what that is. Sure sounds fancy. Investing is not a game. Borrowing money to invest can be very risky. Investir não é um jogo, né? Before you invest, investor.gov. Investir não é jogo. Ah, eu vou investir aqui alavancado. Eu nem sei o que é isso, mas vou alavancar. Pá!
Não, né, mano? Não, cara. Não invista alavancado se você não sabe o que você tá fazendo, né? Deixa eu ver o último aqui, ó. Qual que é o último? Retorno garantido para 10 mil dólares. Retorno. Vou investir num projeto que me dá retorno garantido. Quem nunca? Quem nunca viu isso aqui acontecer? Né? Eu particularmente, quem nunca não. Eu nunca investi em coisa que dá retorno garantido. Porque, mano, não tem. Não existe. Né? Tenho 25 anos, patrimônio de 10 bilhões, graças a Shiba. Quero o segredo, arrasta pra cima. Olha que tem um monte assim, hein? Tem cara que eu vi aí na queda da Luna. O cara falando, com a queda da Luna eu fiz 18 mil%. É, segue aí pra você ver como que eu fiz. Cara, é o cúmulo da irresponsabilidade, né? Então tá aí, ó, tá aí o carinha. Retorno garantido, viu lá? Ah, te garanto aqui, ó, é 20% ao mês. É WB400. Easy money. Investing is not a game. All investments have risks. Get free unbiased information at investor.gov. Investor.gov. Cara, na boa, eu achei maravilhoso a SEC ter feito uma série. Deixa eu voltar aqui para outro browser. Eu achei muito bom a SEC ter feito uma série zoando os tipos de investidores, né? O cara que investe aí na meme stock, meme cripto, né? Investe aí através de influencers. Olha, eu vi aquele ator famoso de televisão falando que é essa. Porque eu vi lá, o ator é da Globo. Então eu acredito, né? Não faça, mano. Faz sua pesquisa. Mas ninguém vai acreditar, provocamos ira nas pessoas. Então, ou seja, que eu tô fazendo meu papel aqui de mostrar que pode ser que vocês façam alguma coisa de bom. Pode ser, de vez em quando. De vez em quando. Não é sempre que vocês acertam. Não é sempre. Mas... faça sua pesquisa. Pesquisa direito, né? Sempre é bom lembrar. Não pesquisa só naquele site. Ah, mas eu pesquisei. Eu acessei aquele site. Investe e ganhe 100 vezes. .com, né? Não adianta entrar no site investeganhe100x.com. É, mano, essa não é a base para você fazer a pesquisa direito, né? Vai pesquisar direito como? Tem que entender o que é o projeto, quem são as pessoas que estão envolvidas por trás do projeto, qual a proposta de valor do projeto, qual a quantidade de moedas que os caras estão colocando no mercado, qual a distribuição dessas moedas no mercado, qual a velocidade com que essas moedas entram e saem das wallets no mercado. Importante entender, né? Volume de negociações, exchanges que estão listadas. Tudo isso é importante. Olha lá, o Joseira falou, até o white paper. Exatamente, não é só o white paper deste projeto. Hoje tem tantos projetos no mercado que você tem que entender qual a proposta para o mercado em si. Existem diversos projetos que concorrem entre si, com diferenciais. Com isso, você vai conseguir até entender quais projetos estão simplesmente fazendo um copy-pasta dos outros projetos, né? De repente, o cara não tem diferencial nenhum, zero diferenciais. Trago um exemplo aqui clássico, o USDD. Tem que falar de USDD e da Tron. Assim que houve o crash do Terra Luna, a Tron lançou a sua stablecoin algorítmica idêntica à Terra Luna. Idêntica. E aí os caras foram dar uma porcentagem. Ah, não, mas você pode fazer stake numa porcentagem maior do que era da Luna. Qual a chance de dar errado? Qual a chance de dar errado? Porra, cara, toda a chance de dar errado, né? Ah, Kátia. Pô, não sei nem porque eu não posso multiplicar meu dinheiro em 100x, pô. Em 2 dias. O Nilson tá querendo roubar meu sonho. Eu sou desses. Cadê? Eu sou desses mesmo, viu, Kátia? Vamos conversar. Você quer ganhar seu dinheiro aí em 100x em 2 dias? Você vai ganhar.
você vai ganhar, você vai ganhar. Você vai multiplicar ele por zero várias vezes. Porque de zero não passa, né? Então, o seu investimento vai a zero em 2 dias, fácil. Pode ser 100x, 100 vezes zero em 2 dias. É o que você vai ganhar tentando ganhar 100x em 2 dias aí, né? Pois é. Ganha, ganha. Ganha 100x em 2 dias. Sem dúvida. Sem dúvidas, né? E falando em moedas, blockchains e 100x, 100x são 100x, né? Não importa. Eu falei 100x, não falei pelo que tá multiplicando, né? Oh, o Elber mandou uma boa aí no chat. Tem um white paper rolando aí no mercado? Tem um white paper que rola no mercado? Não vou falar o nome da moeda, mas eu vou falar o seguinte. O criador da moeda sumiu. Apagou as redes sociais, zerou todos os posts, apagou os blogs, sumiu do mercado. O paper precisa de uma RTX 3090 para abrir, de tão pesado. Quando finalmente abre o paper, aí você vai atrás do roadmap. Aí no paper diz que o roadmap é secreto. Secreto. O roadmap é secreto. Por quê? Para evitar a concorrência. Porque eles querem fazer surpresa. E aí tem um monte de tonto. Tonto mesmo, né? Tonto. E acha que essa é a cripto dos investimentos. Não é cassino. Não é cassino. Não tô nem falando o nome da moeda. Não tô nem falando quem é, né? Não tô falando. Mas sabem quem... Quem se identifica sabe do que eu tô falando aí, né? Precisa de um map para encontrar o roadmap. Precisa. É uma busca ao tesouro, né? Aí é pra encontrar o roadmap das moedas. Pois é. De longe parece golpe e de perto parece longe. Adorei. De longe parece golpe e de perto parece longe. Pois é, doutor Douglas. Pois é, pois é. É cripto do bloco? Eu vou falar que tem uma gangue aí. Tem uma gangue aí que idolatra uma determinada cripto aí que tem certas características que se parecem com essas que eu acabei de falar. Mas eu não vou falar o nome. Não vou falar o nome da gangue também. Não vou dar mais informações. Tirem suas conclusões aí. Né? Tirem suas conclusões aí. É. Vai vendo. Mas voltando aqui, ó, voltando, a BNB Chain, que, antiga Binance Smart Chain, antiga BSC, foi renomeada para BNB Chain. Os caras liberaram aí um roadmap. Nem as memecoin liberaram roadmap. A Binance, que tem um blockchain que pode se dizer grande parte centralizada, se gaba, veio fazer tweet meme aí, falando, se gabando de que a rede deles nunca saiu do ar, se gabando de que, não, a nossa tá, vocês reclamam, mas tá funcionando, né? Mas a gente sabe que da Binance é centralizada, grande parte dos validadores rodam na Binance, os outros validadores reclamam que só a equipe da Binance, que só tem um usuário lá dando manutenção básica, um usuário, né, um GitHub. Podem ter mais pessoas por trás desse usuário que dá push lá no GitHub. Fazem updates no código. Tem diversas gambiarras que a gente já viu acontecendo aqui no código da Binance Smart Chain. Coisas bizarras, coisas para bloquear cripto na wallet dos caras e coisas super estranhas assim, né? Mas tá lá funcionando. E eles vieram anunciar aí um roadmap. Eles tiveram o BNB Chain Revelation Summit. Olha só o nome dos caras, Revelation Summit. E aí eles publicaram um roadmap de desenvolvimento, inclusive muito grande aqui para integração para Web3 e metaversos. Né? Talvez a parte mais forte que eles falam aqui é a introdução, que eles chamam de BNB Application Sidechains. Seria uma espécie de bridge e side... Sabe o que a Polygon tá fazendo? Não é uma bridge. O que a Polygon tá fazendo
para conectar diversas redes diferentes na Polygon. Ou a Polkadot. A Polkadot talvez seja um exemplo melhor. Que é um blockchain de blockchains. A Binance está indo para esse caminho agora. Tá? Tá fazendo assim, ó. Usa, constrói o seu próprio blockchain, mas conecta nesse protocolo aqui, ele já vai estar integrado no nosso ecossistema. A Demônia tá aqui? Ah, tá. Ela deve estar no manicômio. Deve estar no manicômio assistindo, né? Ela sabe. É só pagar o AWS em dia, né? Para a maioria dos blockchains que vão aparecendo aí, é só pagar o AWS em dia que vai estar funcionando. Wilson, vamos soltar o Web3 e passar direto para o Web4? Eu concordo contigo, Kátia. Eu acho, na verdade... Assim, na minha opinião, ao invés de saltar o Web3, eu acho que a gente não chegou na Web3, né? Eu acho, eu até dei um bate-papo com o Richard esses dias, tá lá no Instagram dele. Eu falei que eu acho, na minha opinião, esses dias, né? Já faz 2 meses já que a gente fez o bate-papo, pra mais, se bobear, pra mais. Eu falei lá que eu acho que a gente tá na Web 2.5. Não na Web3. Falta muito para a Web3. E para a gente poder falar que a Web é 3 mesmo, olha, tem chão. Ou então a gente pula, né? Se a galera quiser bater o martelo que essa de agora é Web3, então a gente vai ter que meio que pular e vamos para a Web4. Vamos para a Web4. A gente não vai conseguir chegar na Web3. A gente não vai conseguir permanecer na Web3, né? A Web4 que vai resolver. Olha lá, do Windows 8 foi para o Windows 10. Acho que foi do CS 1.3, pulou para 1.5. Ou foi do 1.4, pulou para 1.6. Né, que fosse o que eu vi acontecendo aqui. Não vi o lançamento intermediário. Um monte faz assim. Vamos pular. Vamos fingir que não aconteceu. Né? Talvez seja melhor. A gente finge que não aconteceu aí. Que, pô, tá difícil. Tá difícil. Né? Que mundo insano, infeliz. Mas então, preparem-se aí que a Binance Smart Chain ou BNB Chain, ela está lançando aí uma proposta justamente para seguir na linha mais ou menos do que a Polkadot está fazendo. Só que vai ser, basicamente, ela vai se transformar na Polkadot da Binance. E que outros projetos, assim como na Binance, você já pode criar um token dando 2 cliques e tá lançado o seu token na DEX ou um NFT super simples lá na rede dos caras, você vai poder também criar seu próprio blockchain e conectar o seu blockchain no ecossistema da Binance, justamente para facilitar a criação aí de metaversos. Hã? Ó, Web 400 conectando ao seu DNA. Olha lá, o bloco aí, o chat já foi bem além, né? O chat foi bem além. Eu vi passar aí, cadê? Eu vi passar um Web5, olha lá. Quem que falou? Foi o Jouzeira. Vou lançar curso de Web5, arrasta pra cima. É a hora. É a hora, Jouzeira. É a hora. É o Web5. Já pula direto. Samsung passou de S10 pra S20. Tô esperando o Samsung lançar o Galaxy S11 para trocar o celular e não lançaram. Fiquei sem trocar. Pois é. Tamo nessa, né? Pois é. Cara, eu e a produção, eu tô parado no S9, né? A produção tá parada no S7. E é o que tem aqui, né? É o que vai ficar até... A gente usa celular até derreter. A gente, cara, o S3, a gente trocou o S3 pelo S7, aí eu troquei o S7 pelo S9 por causa de funcionalidades do Android, que mudou o SDK, aí precisava testar, aí eu mudei por causa do SDK. A gente tinha um iPhone 6, eu comprei o iPhone X também porque mudou funcionalidade no iOS, com o Face Lock, lá com o Face ID, mudou, que no simulador funcionava, mas no dispositivo mesmo não funcionava. E aí tive que adquirir o device.
Mas se não for assim, se não for obrigado, cara, dificilmente a gente troca de dispositivo, porque não faz sentido, né? Ó, Joseiro, então basicamente o Cizik quer ser o dono da porra toda. É por aí, viu? É por aí. Tem um nível de centralização absurda, mas aparentemente o povo não tá muito preocupado com isso. Então o povo vai entrando, quer só saber de, dá para especular, é barata a transação, é aqui que eu fico, né? Jay-Z entende bem disso. Aliás, o Jay-Z é dono de uma das maiores exchanges do mundo. E não tem vergonha de ser centralizado. Então, se ele lança um blockchain da Binance, ele não tem o mínimo compromisso com a descentralização. Fica do jeito que tá, né? E vai lançando. Mas estão aí as funcionalidades novas, dizendo que talvez ainda baixem mais ainda. Desculpa, não vai baixar o gas, vai aumentar a quantidade de gas por bloco, ou seja, vai meio que aumentar o tamanho do bloco. Vão tentar melhorar a velocidade. E a principal diferença... vão dobrar o número de validadores. Vão dobrar o número de validadores da Binance. A Binance, só ela tem 20 validadores. Vai aumentar para 41 validadores da própria Binance. Tendo a maior parte dos validadores da rede, também fica fácil adquirir consenso, né, para a rede. Mas vão fazer isso, principalmente no momento em que começou a aumentar o número de validadores da rede, eles vão pôr mais validadores deles na rede, para garantir que eles tenham controle sobre a rede. Óbvio, né? Então, estão atualizados, são essas alterações que foram faladas lá no BNB Chain Revelation Summit da Binance. E da mesma maneira que eu falei, né, que as pessoas não estão muito preocupadas em serem anônimas no mundo... Em haver centralização no mundo cripto, parece também que as pessoas estão dando cada vez menos importância à cultura do anonimato neste universo cripto. E esse ponto, para mim, ele pega pesado. 0x Bruno RC, obrigado pelo follow. Desculpa, eu não tinha visto aqui. Obrigado pelo follow, 0x Bruno RC. Valeu pela força. Então, olha só, uma coisa vai levando a outra, né? A facilidade na especulação, a criação desse grande parquinho de cassino virtual para as pessoas ficarem só jogando. Cada vez menos as pessoas pensam em investimento de longo prazo. Porque para investir, você tem que parar e pensar. Para investir, você tem que montar uma estratégia. Para investir, você tem que ser consistente seguindo a sua estratégia, né? E seguir a estratégia num ambiente tão volátil é difícil, porque entra o fator emocional e, por causa do fator emocional, as pessoas deixam de lado muita coisa. Faz vista grossa para muita coisa. E a cultura do anonimato, ela vem sendo deixada de lado também. Principalmente quando as pessoas estão pouco se lixando sobre serem donas das suas próprias chaves privadas. Uma coisa que a gente defende desde o dia zero, desde o episódio piloto do Morning Crypto. A gente diz aqui que, se você está no mundo cripto, uma das primeiras coisas que você tem que levar em consideração é que você tem que ser o dono da sua própria chave privada. Se você não é, alguém é. E se esse alguém não é você, essa criptomoeda não é sua. Vamos falar do Bitcoin. Se você compra Bitcoin e deixa Bitcoin na exchange, o Bitcoin não é seu, é da exchange. E é na exchange que ele pode ser bloqueado, deduzido, subtraído, hackeado, confiscado. Né? Hackeado principalmente porque muita exchange quebra e diz: "Oh, eu fui hackeada." Tá? Então, Bitcoin de número de banco de dados não é um Bitcoin de verdade. E as pessoas estão deixando cada vez mais as criptomoedas nos exchanges. Então, se baseando em plataformas que demandam KYC, o Know Your Customer, aquelas plataformas que pedem todos os seus dados, os seus documentos, o seu número de telefone, o seu e-mail, a foto do seu rosto,
justamente para serem hackeadas mais tarde, esses dados serem vendidos aí no submundo das Darknets, para que as pessoas possam justamente fazer cadastros seus, né, em seu nome em outras exchanges, porque no fundo é isso que acontece, né? E esses hackings aí facilitam muito para os hackers fazerem outros hackings. Então essa cultura do anonimato, ela está sendo perdida. Essa cultura onde você é o dono da sua chave privada, nem todo mundo precisa saber tudo o que você faz. Você precisa aprender a preservar a sua privacidade, principalmente onde a privacidade é importante. Por exemplo, você não sai entregando para todo mundo a chave, a senha da sua conta do banco. Né? Justamente porque você tem coisas que você prefere preservar a privacidade. Eu sempre brinco falando em caso extremo, né? É por isso que as pessoas usam roupas na rua, principalmente, não em casa. Eu sei que a maioria está assistindo aí, deve estar só de cuecôncio assistindo a live, né? Mas na rua, você não costuma sair sem roupa. Por quê? Porque é algo da sua privacidade e você quer preservar. E também não quer ir preso, né? Tem isso também. Também não cai preso. Mas no ambiente cripto, a gente vê cada vez menos as pessoas preservando a sua privacidade. A gente vê cada vez menos as pessoas tomando conta das suas coisas, da sua imagem, postando tudo a todo momento, em todas as redes sociais, pouco preocupada se tem uma inteligência artificial levantando, compilando informações suas. Tem pessoas postando fotos dos seus filhos, bebês, crescendo nas redes sociais e tão pouco se importando se as redes sociais estão compilando essas fotos da progressão do seu bebê para poder vender anúncio dirigido assim que ele for um adolescente. Podendo para vender anúncios dirigidos assim quando ele completar lá os seus 20 anos de idade, porque já sabem tudo o que você fez, por onde você passou, como você era e o que você vai se tornar. Isso tem muito valor para quem quer colocar AD dirigido, né? Esse tipo de inteligência artificial ela já está trabalhando há anos, compilando informações suas. Justamente para te impactar no futuro, fazendo previsões de como você vai ser. Olha lá, SecBRL, falar nas redes sociais que tem Bitcoin, ajuda ela, né? A SecBRL adora você que está assistindo, que fica ostentando criptomoedas, fica ostentando seu macaco entediado nas redes sociais. Ela adora você por isso. Você mesmo, tá? Seus safados. E aí, as pessoas estão deixando a sua privacidade de lado. E no universo cripto, até para sua segurança física e da sua família, ser um anônimo pode ser que faça sentido. Eu venho falando aqui, por exemplo, o Bitcoin perdeu muitos dos core devs recentemente, né? Mas ganhou muitos core devs anônimos. Por quê? Porque os reguladores começaram a dizer que tem responsabilidade pelo projeto o desenvolvedor que é identificado. A gente viu isso aqui, a gente viu as notícias dos caras falando. Se o desenvolvedor de um DeFi da vida, se o desenvolvedor de um projeto X, ele é identificado, ele vai sim ser responsabilizado. A gente viu isso falado aqui pelo governo europeu. A gente viu isso sendo falado no governo dos Estados Unidos. Identificou o dev, ele vai ser o responsabilizado. Então, cara, para sua segurança, é melhor ser low profile. É melhor ser low profile. Você quer participar, ser parte de um projeto? Não tem por que ficar ostentando. Não tem por que ficar aparecendo, né? Eu pago um preço muito caro pela Original Mine, por ter aparecido como fundador do Original Mine, né? Tem prós e contras. Graças a ter uma face, a Original Mine conseguiu uma penetração no mercado, conseguiu relevância e conseguiu, inclusive,
resoluções na justiça brasileira, trazendo jurisprudência para blockchain no mercado brasileiro. Isso ninguém conseguiu original, mas foi a única que fez no mercado brasileiro. Mas tem um lado bom, o lado de ter uma face por trás. O lado ruim, a face, né? Que sofreu e continua sofrendo com isso. Né? Ter uma face é bom para o mercado, mas a face sofre muitas vezes e continua sofrendo. Né? Então, pense bem até onde vale a pena a exposição exacerbada. Preservar sua privacidade é bom. Seja um shadow e supercoder, né, Petri? Seja um shadow e supercoder. E aí, um dos caras, né, que vem aí já no mercado, o cara que é o fundador do DeFi Llama, o 0xNGMI, ele pôs um bug bounty para identificarem ele nas redes sociais, identificarem ele, né? Falou assim, ah, me identifica aí, pago um Ether para quem me achar. Tô pagando, pago um Ether para quem me achar, né? E aí, tá rolando essa aí. E ele escreveu um post bem bacanoso, diga-se de passagem, com as dicas dele sobre como se manter anônimo no mundo das interwebs. A gente já fez uma dessa há um tempo atrás com um post do Jameson Loop que ele fez no New York Times. Se eu pouco me engano, era New York Times mesmo, não lembro de cabeça. Contando quais os passos dele para se tornar um anônimo e sumir dos registros do governo. E a gente fez essa leitura dele, a gente fez esse estudo dele, acho que foi assim que teve mais um hack de 200 milhões de CPFs no Brasil, que publicaram até com nome de mãe, telefones, endereços, as coisas todas. E a gente fez esse falando sobre o Jameson Loop. E passamos pelos passos, o passo a passo do Jameson Loop para se manter anônimo. Este aqui é do fundador do DeFi Llama. Tá? Vamos ler o que, que o cara colocou. Vamos ver. Eu não li. Vamos ver se eu consigo traduzir isso aqui para português. Não está traduzindo. Então, assim, não rolou traduzir para falar para o Ricardo ler. Mas vamos ver aqui. Ó. Ele falou que é um documento colaborativo. Você pode colaborar e adicionar algo que você acha que seja importante, se estiver faltando algo, né? E editar é aberto para todo mundo. Então é um texto público, colaborativo, para te ajudar a se manter anônimo. Então, coloca, ó. Tira um tempo e tenta ver como que a sua identidade na web é percebida. Veja como que você é lembrado na internet. Isso é importante. Né? Tenta pesquisar pela sua reputação online. As pessoas te encontram pelo quê? As pessoas pesquisam pelo quê quando elas te encontram? Tem ferramentas do Google para te ajudar nisso. Né? Buscas relacionadas. As pessoas estão procurando pelo seu nome e pesquisam pelo seu nome junto com o quê, por exemplo. Né? Sei lá, vamos fazer um teste? Vamos pesquisar aqui no Google. No Google. Se eu entro no Google e pesquiso por Edilson Osório, fora o Edilson Osório, Edilson Osório Jr., Edilson JR, EFI Edilson Osório, não sei o que é. Então, pra mim tá tranquilo. O que que vem aqui? Os caras, primeira coisa, é post do eResidency. Bacana, né? Ó, o brasileiro encontrou liberdade de pro mercado, né? Pro seu trampo aqui na Estônia e tal. Receba. Aí acha Crunchbase. Oh, obrigado, amigo Veia. Valeu pelos 10 bits aí. Aí tem coisa da FAPESP, da revista da FAPESP. Startup brasileiro na Estônia, na FAPESP. Ah, aí tem umas fotos de um cara feião aí e tal.
Tem uns cadastro. Pô, aparecia aqui embaixo antes pesquisas relacionadas, né? Aparecia. Não tem mais, não tem mais. Então não tenho mais pesquisa relacionada. Que bom. Mas acha coisa do Annual Investment Meeting. Ó, tô vendo aqui uma coisa diferente. Olhando, tá aparecendo mais como empreendedor na Estônia do que blockchain. Que bom. Que bom, as pessoas vão esquecendo de mim do lado de blockchain. Interessante, mas vai encontrar muito documento ainda, né? Ah, alguns resultados podem ser removidos por causa de Data Protection Law in Europe. Não, vou falar para vocês que eu nunca pedi para tirar nada das interwebs, viu? Não fui eu. Se tiraram, não fui eu. Mas tem, aparentemente, bastante resultado falando de mim aí, né? Parece que tem bastante coisa. Vamos continuar vendo aqui. Também quero abrir uma empresa na Estônia. Nossa, a coisa mais fácil do mundo. Ainda mais que em Portugal tem um pod para fazer a retirada do e-residency. Não precisa nem vir aqui. É só fazer o cadastrinho, vai custar aí uns 100 euros. É um cadastrinho. Entra lá em eresidency.ee. É um cadastro. Os caras vão aprovar, você vai falar lá sobre o que é a empresa e tal. E o pod é em Portugal, eu só não lembro. Eu acho que é no Porto. Eu acho que não é em Lisboa, eu acho que é no Porto. E aí você pode tirar pegar o e-residency lá. Com o e-residency você abre a empresa. É um dois. Facinho, facinho. Ainda mais que tu é da Europa. Nossa, mais fácil ainda. Abri um pod em SP recentemente. Foi, foi. O que aconteceu? O pod em SP, que aconteceu, né? Em 2017, o Brasil fechou a embaixada da Estônia no Brasil, ficava em Brasília. Então dava para tirar o e-residency em Brasília. Que, curiosamente, foi o ano que a gente decidiu vir para a Estônia. Então eu dei entrada no material, nos documentos e saiu no início de 2018. Eu vim aqui para a Estônia, peguei meu e-residency aqui na Estônia, não tinha mais Brasil. Mais perto era Portugal, só que entre ir para Portugal e vir para Estônia, eu vim para Estônia. Queria entender como que era o mercado aqui. Eu vim para Estônia, peguei o residency, abri a empresa e voltei para o BR, né? Desde então, quando eu me mudei fisicamente aqui para Estônia, primeiro veio o Fantástico, fez um documentário sobre a Estônia e veio me entrevistar aqui. Veio a Folha, veio o Estadão, veio mais uma porrada de mídia entrevistar. E aí, a Estônia, que mal era conhecida, começou a ter muita visualização, né? Aí no Brasil. E aumentou muito mais o número de brasileiros indo para a Estônia, como consequência. E a TransferWise começou a contratar muito brasileiro também, né? Porque a TransferWise queria abrir uma branch aí no Brasil. Então, esse monte de coisa começou a trazer mais brasileiro. E aí a Estônia falou assim, caramba... Realmente, parece que o Brasil é um lugar interessante aí para trazer. Tem muita gente boa do Brasil vindo para a Estônia. Vamos trazer mais. A gente quer mais desses caras aqui. E aí teve um esforço conjunto, inclusive com o Estônia Hub, que é de um brasileiro, do Rafael. Alinhado junto com o e-residency, governo brasileiro e tal. Conseguiu agilizar e colocar um pod em São Paulo. Para o brasileiro poder voltar a abrir, já que fechou a embaixada, pelo menos ter um pod para poder retirar o e-residency. Então isso já está funcionando. Então agora aumentou demais o número de brasileiros abrindo empresa na Estônia. É super fácil, super fácil, tá? Entra no site, faz um cadastrinho, um mesinho está aprovado, você vai lá, tira... Pega ele localmente, aí em Portugal mesmo, e já pode dar entrada na empresa com ele. É por site também, tá? Brasileiro encontrou liberdade igual fugiu. É que no meu caso, eu não sei se foi bem só fuga, né, cara? Eu meio que... Puta... Eu até pensava, assim, que eu fugi, mas depois de um tempo, eu falei, mano, eu fui bem expulso, né? Eu fui bem chutado do meu país, assim.
Tanto é que quando isso me ficou muito mais claro quando eu vi a entrevista lá da presidente ou ex-presidente do Colégio Notarial dizendo que, o Edilson até que insistiu bastante. Até que insistiu bastante. Cara, aquilo lá me pegou muito atravessado. Tá na web essa fala dela, em uma entrevista que ela deu junto com os caras de cartório. Tá nos YouTube da vida deles aí. Vou te falar que isso me pegou bem atravessado. Ele até que insistiu bastante, tipo, o trouxa tentou, a gente ganhou. Ganharam, sem sombra de dúvidas ganharam, né? Sem sombra de dúvidas ganharam. Devia ter vindo pra Portugal. Pois é, Paiva, Portugal tava no meu mapa. A gente estudou regulação, a gente estudou impostos, a gente estudou custos de Portugal. Mas a Estônia ganhou tanto em custos quanto em regulação. E a Estônia tem o lance do e-residency, desculpa, tem o lance da governança digital, que faz muito sentido pra gente, porque a OriginalMy faz governança digital, né? Então fazia sentido vir por um lugar onde eu poderia aprender mais sobre governança digital e aplicar isso nos nossos sistemas e aprimorar os nossos sistemas, né? Então, fazia muito sentido. Continua fazendo, né? A Estônia como base operacional para a OriginalMy. Estivemos ao vivo. Podia ser. Se tivesse ido para Portugal, a gente podia fazer num bar, né? Podia fazer Morning Crypto ao vivo. Já pensou que legal? Fazer uma edição do Morning Crypto ao vivo aí. Ia ser legal, né? Ia ser legal. Na sauna queima o computador. Na sauna queima o computador. Vamos continuar aqui, ó. A melhor forma de se manter anônimo é usar um telefone e um computador diferente, dispositivos diferentes para cada identidade. É um fato. Se você quer ser um anônimo de verdade, quer ser anônimo, ter dispositivos diferentes para as identidades diferentes faz muito sentido, porque as pessoas conseguem traçar, rastrear as identidades de acordo com os perfis de horários de postagens, fingerprint dos dispositivos e tal. Aí, numa hora desses cruzamentos, acaba identificando a identidade da pessoa. Se você não pode usar um computador diferente, você... Eu não sei o que é NGMI. O que é NGMI? Alguém sabe? Vamos perguntar para o Google? Eu não sei exatamente o que é NGMI. NGMI. Terminologia de NFT? O que é NGMI? Not going to make it. Ah, é uma pessoa que não vai conseguir fazer... Ah, olha só. Se você é NGMI, é uma pessoa que tipo... É tipo Moisés. Lembra do não consegue, Moisés? Não consegue, né, Moisés? Então... Se você não pode utilizar um computador diferente, provavelmente você é Moisés, né? Para quem não tem a referência de Moisés, procura um programa do Silvio Santos, do SBT no Brasil, põe Silvio Santos, Moisés. Aí você vai saber do que eu tô falando, tá? Então, não consegue, né, Moisés? Se você não pode usar... já tá te zoando aqui, falando que se você não consegue usar um computador diferente é porque você é Moisés. Na Estônia, para uma empresa, é mais fácil do que abrir uma LLC nos Estados Unidos? Eu acho que é. Na Estônia, você abre a empresa aqui em 18 minutos, se você for lento, né? Super simples, muito menos requisito e não tem que preencher aqueles form lá, maluco. Eu acho que é mais fácil aqui, sim. O difícil na Estônia é abrir conta em banco. Mas aí não é Estônia. É Europa, né? É Europa. Principalmente para empresa cripto de fora. Que mais? Eita aqui. Você está usando browsers para contas diferentes? Para separar contas, provavelmente você é Moisés.
Be careful quando abrir links de algum lugar no browser. Aí ele tá falando, putz, os caras estão aqui pegando na que se você quer ser anônimo, tem que ser computador diferente mesmo. Não é só browser diferente. Se você é um sweatlord, eu não sei o que é um sweatlord também. Se você é um sweatlord, não sei o que é sweatlord. Deve ser algum termo aqui moderno, né? Vou procurar o que é um sweatlord. Vamos ver quem que é um sweatlord. Não é sweatlord, ele tá falando lord suado. Não um sweatlord, não sei, não explica, não tem logo de cara no Google, então não existe. É deles, eles devem estar te xingando. Separar a identidade em máquinas virtuais também funciona. Concordo. Ter máquinas virtuais é mais fácil do que ter diferentes dispositivos, né? Ter dois celulares é mais fácil do que ter dois computadores. Então, ao invés de ter dois computadores, utiliza duas máquinas virtuais. Né? Não precisa ter. Não é se você é Moisés se não tiver dois computadores. Eu acho que ele foi exagerado aqui. Tenha máquinas virtuais diferentes. Acho que funciona. Né? Utiliza um browser anon como default. Né? E aí você imediatamente faz uma pesquisa sobre você. Então, acho que isso é básico, né? É super básico. Faz o setup de uma máquina virtual. Abre um browser anônimo e pesquisa sobre você. Veja o que a internet fala sobre você. Veja se você está sendo encontrado e como. Né? Copia e cola links de convite aí do Discord. Se você só clicar, você pode, sem querer, entrar com a conta errada. Concordo. Clicar em links quando você está em modo anônimo, pode ser que você acesse o link com a conta errada. E aí, meu amigo, já foi identificado, né? Já foi identificado. Então, links, cria o hábito. Isso aqui, independente de qualquer coisa, cria o hábito de copiar e colar o link, ao invés de sair clicando. Tenha cuidado com headphones Bluetooth. Quando você está compartilhando. Ah, nossa, mano. Pois é. Muita gente compartilha a tela. Muita gente compartilha a tela. E coloca. E os dispositivos Bluetooth estão todos lá com o seu nome. Tipo, fone de Edilson. Celular de Edilson. Né? Aí você, porque é o nome padrão que aparece lá, né? Celular de Edilson, celular da doutora Anne Morales, fone da doutora Anne Morales. Aí vai lá e compartilha a tela. Aí você tava em modo full anon, aí você compartilhou a tela e vazou o nome do dispositivo. E pronto, apareceu, né? Que mais? Tomar cuidado quando você for compartilhar screenshots, quando for compartilhar telas, né? Se você não tiver num computador, numa VM. Normalmente aparece o nome do usuário aí nas telas, né? Remover o EXIF de imagens. Porra, fatão, né? Nossa. Você quer continuar anônimo? Compartilhe a foto sem compartilhar... Por exemplo, o EXIF. O EXIF são os metadados das imagens. Lembrem-se que McAfee... John McAfee foi identificado porque ele deu uma entrevista num local remoto e o cara publicou uma foto que se bacanoso e falou, ó, vou encontrar John McAfee. Publicou a foto com a posição do GPS na foto. A gente viu aqui na live. A gente examinou isso aqui na live. Compartilhou a foto com a posição do GPS nos metadados. E tirou a foto com o celular e publicou. Encontraram John McAfee numa dessa. Não quer ser identificado? Você vai compartilhar a imagem? Tem que limpar os metadados da foto. Né? De modo alternativo, não faça upload de imagens. Né? Tira um screenshot da imagem que você quer. Então,
você compartilha ela. É um método interessante isso aqui, eu já fiz muito disso. Eu tenho a imagem na tela, eu quero compartilhar aquela imagem, ao invés de compartilhar a imagem, eu tiro um screenshot da imagem e compartilho o screenshot da imagem que eu quero compartilhar. Cara, eu já fiz isso muito. Porque é uma das maneiras de você ter certeza que os metadados, pelo menos, eles vão mais limpos. Mano, eu já fiz muito disso. É muito bom, essa é muito bom. Olha lá, o Elber só faz screenshot. Pois é, baita método bacana. Legal tá listado isso aqui, né? Quando você estiver fazendo o setup das suas contas Anon pela primeira vez, não siga, amigos. Não siga contas pequenas inicialmente. Muito menos, não tá escrito aqui, muito menos, não siga a sua conta original jamais. Não seja burraldo, meu amigo. Não seja burraldo e vai seguir a si mesmo com a sua conta Anon. Não faça isso. Pelo amor, né? Não siga esse... Cara, aí você vai lá e segue seus mesmos amigos. Cara, existe clusterização. Você faz correlação por exclusão. Mano, tem tanto método para você montar as redes e tentar chegar na origem. Ou pelo menos nos candidatos à identidade. Não faça, não siga seus amigos, não siga as contas pequenas. Segue só conta pertinente àquela conta Anon que você está criando. Utilize VPN ou Tor para mascarar o seu IP, né? E você pode ter uma VPN já incluída no ProtonMail, na conta do ProtonMail. Ou utiliza Tor. Apesar que teve um aplicativo que utilizava a Tor aí para Android, para celulares, que teve um problema recentemente, a galera tá falando para não usar, eu esqueci o nome dele. Não é o Tor, é um outro cliente que usa o Tor, é uma construção de um cliente para o Tor. Esqueci o nome. Deu um problema aí, teve um bug e tava dando para identificar a origem. Então a galera falou para parar de usar. Então toma cuidado, se não é o Tor original, um cliente do Tor, não use. Não use, tá? Mas usa VPN. Se você tá no Anon, pô, usa VPN, cara. Usa VPN. Alguns scripts de tracking têm propriedades aí para identificar as fontes instaladas, tamanho da tela, tal. Então, assim, você pode minimizar isso ou utilizando o Brave Browser ou instalando extensões de privacidade no seu browser. Ou desabilitar o JavaScript numa totalidade. O problema é que se você desinstala o JavaScript, a maior parte dos sites deixam de funcionar. Então, talvez você tenha que minimizar isso, né? Então, o Brave Browser faz um trabalho muito bom. Tá? Faz um trabalho muito bom. Não compartilhe links você mesmo, né? Ou mandar entre, assim, não compartilhe links entre o seu Anon e você, ou mandar e-mails ou mesmo mensagens entre o seu Anon e você. Não faça isso, cara. Se é um Anon, esse Anon, ele tem que ter uma vida própria. Eu e a Miriam, a gente tava comentando sobre RPG esses dias, né? Monta pro seu Anon, se você tá na dúvida, pra você não fugir do script do seu Anon, monta uma ficha de personagem do seu Anon, né? O seu Anon não te conhece, e em nenhum momento da vida o seu Anon precisa te conhecer, e você não precisa se encontrar com o seu Anon. Vocês podem ter vidas absolutamente diferentes e distintas dentro da interwebs. E na dúvida, você volta na ficha de personagem. Quem joga RPG sabe do que eu tô falando. Quem não joga RPG, procura aí, montar ficha de personagem RPG. Tá? Então monta sua ficha do personagem e se mantenha na ficha do personagem. E o seu Anon não precisa, em hipótese alguma, entrar em contato com a sua identidade original. Se precisar,
você tá fazendo errado. Tá? Então não se relacionem. Vocês não precisam se relacionar. Tá? E aí você tem que entender também qual nível, por que que você está querendo ficar anon? Você quer ficar anon por causa da perseguição aí pelo governo? Você quer ficar anon para ter mais liberdade de falar coisas que a sua família ou seus amigos não aceitariam? Porque socialmente não seria aceitável, né? E aí, obviamente, você vai montar um usuário anon baseado no nível que você gostaria, né? Que você precisa, baseado na motivação da criação daquele anon. Aqui não está escrito, e eu já falei algumas vezes, também não adianta ter um só anon. Não adianta ter um só anon. Não adianta. Se você vai trabalhar com desenvolvimento de código, cara, é um anon por projeto. É um anon para fazer meme em rede social? É um anon meme. Anon meme nas redes sociais, para você poder brincar, tirar onda. Você quer ter um anon desenvolvedor para o Bitcoin, um anon desenvolvedor para Nano? Não tem problema você desenvolver para Nano. É um anon para desenvolver para Nano. É um anon para Litecoin. Você quer ter quer ser um cara dos NFTs? Um anon dos seus NFTs aí. Por que não? Mas eu quero... Eu quero pagar de gostosão e mostrar que eu tenho um macaco entediado. Beleza, cara. Você pode ser um anão dentro da comunidade dos macacos entediados para poder ficar exibindo o tamanho do seu macaco lá. Não tem problema, né? Mas esteja lá como anão e aí na sua vida privada as pessoas não precisam saber que você tem um... A não ser que... Quem quer pagar de gatinho, às vezes extrapola. O cara que quer ostentar, ele quer ostentar pra valer, né? O cara mostra que tem um macaco pra gatinha na balada, né? Olha lá, o Túlio falou que esse é um anon maxi de Shiba dele lá, né? O cara quer pra ostentar Shiba, então por isso que ele ficou ostentando Shiba, né? Mas é um anon, né? Amigos, né, ó. Iniciar o universo, dentro do universo anon, ele pode ser uma jornada solitária no começo. E é, isso é um fato. Porque no começo, o seu anon não tem amigos. O seu anon não faz parte de uma comunidade, né? Mas depois que você começa a se envolver com a comunidade e começa a fazer parte da comunidade, o seu anon começa a ganhar relevância. E aí você vai ser bem-quisto nas comunidades, né? Mas idealmente, a melhor maneira é não se relacionar emocionalmente com seus amigos criados na comunidade. Você tem que levar em consideração que o seu anon tá lá por um motivo. Você não precisa de amigos, tá? Você não precisa de amigos. E tem uma coisa aqui, ó. Amigos não... não divulgam a identidade dos amigos anon. Isso aqui é do mundo anon, né? Amigos anon não divulgam a identidade dos amigos anon. Mas se você não tem amigos, você não tem quem vai divulgar a sua identidade. Melhor coisa, né? Melhor coisa. Não tem amigos. Não tem amigos. Melhor coisa. A fala, né? Olha só. Speech to text é a forma do anon falar. Eu gostei dessa aqui. Eu gostei dessa aqui. Tipo, contrate um Ricardo pra você. Você quer falar alguma coisa? Você quer mesmo ter voz? Chama o Ricardo. Chama o Ricardo. O Ricardo tá aí pra te ajudar, né? Tanto pras Beat Girls quanto pros Beat Boys. O Ricardo, a Savrina, estão aí pra te ajudar, né? Provavelmente você tem padrões de fala que são inerentes a você, né? São únicos. Da sua personalidade. Tenta evitar. Tem chaves aí que, cara, os caras se entregam, né? Os caras se entregam. Tipo, vou eu lá, um anão meu, falar, oi, pessoal. Mano, vou falar, pô, esse anão é do Ed, cara. Só ele é cringe e fica falando, oi, pessoal. Inicia todo post no Twitter, todo post no Discord. Toda vez que ele vai falar com a galera, oi, pessoal. Oi, aí, pessoal.
Olá, pessoal. Vai, começa a pessoa vai falar, é o Ed. Né? Pô, não vai fazer o Anon? Falar, oi, pessoal. Se fizer isso, provavelmente eu vou ser identificado, né? Pô. Ou você pode ficar completamente paranoico e mudar totalmente a sua forma de falar, né? Aí é que ele dá um link e fala do anti-bear. Por exemplo, chega um anão pra mim e começa a me mandar pato, eu vou saber que é a Dani. Né? É. Chegou lá, recebi pato, fala, pronto, é a Dani que possuiu essa alma. É. Inclusive, isso... emojis que você normalmente usa. Aí, ó, outra. Cara, emoji do rock and roll. Caramba, mano. Só cringe o Ed que usa emoji de rock and roll ao invés de utilizar dedão pra cima, né? Aí os caras entregam. Aí entrega. Se mandar Red Bull é Fabillions. Pois é. Se mandar pizza é o Rodrigo. Se mandar Shiba, você sabe que é do bloco, né? É só do bloco aqui que tem Shiba. O resto do povo já caiu na real. Se mandar tomatinho cereja é o Elber. Fato. Ou pimenta. Né? Tem algum anão pra mandar Bitcoin, eu aceito, RJ. Aí também não sou bobo, né? Não tem problema com anão. Manda Bitcoin aí, tá valendo. Então, manda aí. Cara, ó. Mandar recursos, né? Se você é anão, você vai ter assistido aquela live do Morning Crypto, onde eu falo sobre privacidade e Bitcoin. Tem uma playlist no canal do YouTube, tem os cortes também no canal de cortes, do cortes do Morning Crypto, tá? Você vai utilizar Samurai Wallet. Você vai aprender a usar Samurai Wallet, se for Bitcoin. Ou se for Ether, você vai aprender a usar Tornado Cash. Ou mesmo Monero. E você vai fazer, você vai mandar... O seu Anon só manda dinheiro por meio Anon, certo? Você não vai pegar recurso de uma exchange e mandar para uma wallet do seu Anon para mandar para alguém dessa wallet, vai rastrear. Aí é o governo que está atrás, o governo vai lá bater um papo com a exchange e vai falar com a exchange e falar, deixa eu trocar uma ideia aqui. Quem que é o dono dessa conta aqui nessa data que mandou pra esse endereço? Conta aí, a Exchange vai abrir o bico, ela vai contar, né? Então, Tornado Cash leva tempo? Leva tempo, leva tempo. Samurai Wallet leva tempo? Leva tempo. CoinJoin leva tempo. Mas você pode se preparar e pegar uns satoshizinhos e já deixar preparados pra você ofuscar os caminhos dele e deixar ele mais limpo. Né, deixar ele mais clean, pronto para usar quando você precisar. Então, usa aí. CoinJoin no Bitcoin, Tornado Cash no Ether, ou Monero para casos extreme. Mas é difícil, por exemplo, pegar Monero numa exchange, né? Bom, usa uma seed diferente para os endereços non-anon, óbvio, né? Você não vai utilizar o mesmo endereço privado, o mesmo endereço, para o seu anon e para o seu endereço. É óbvio que você vai utilizar chaves privadas diferentes, endereços diferentes para usos diferentes, né? Ele deixa como opcional aqui não usar o mesmo serviço sempre, né? Utiliza serviços diferentes. Time zone. Nossa, aqui as dicas em geral aqui são, cara... Você vai dar commit no GitHub, presta atenção no horário, né? Presta atenção na hora que posta. Você vai sempre postar do mesmo horário, do mesmo time zone, do mesmo lugar, com o mesmo GPS, né? Ele ajuda, cara, o time zone, aí o GPS ajuda a identificar. A hora das publicações ajuda a identificar. Então tem mais uma série de coisas aqui. Voz chamada. Cara, pode ser que às vezes você seja chamado, né, pra falar. Então,
Tem solução para o Windows, Voice Mod. É um sisteminha pago. Inclusive, ele acompanha o próprio Corsair aqui, o Voice Mod. É um servicinho que ele transforma a sua voz no Windows, né? Quando você vai falar. Se você não quer ser identificado, você pode utilizar Voice Mod. Dica serve para pirataria também? Não, porque pirataria é errado, tá? Pirataria é errado, Dani. Olha as coisas que você quer fazer aí. Tudo errado, né? Tudo errado. Os hackers da Ronin tá mandando 100 ETH pra Tornado Cash. Que trabalho, hein? Pois é, mandando de 100 em 100 lá. Ó, o cara falou... Demorei um tempão tentando fazer anonymizer de voz rodando no Linux. Mas no Windows tem esse voice mod aqui que é bem, bem legal. Bem legal mesmo. Bem legal mesmo. VTuber. Quem conhece o BitDove... Tá aí um exemplo, né, que o próprio BitDove usa. Tem diversas ferramentas aí de VTube que, se você for aparecer nas interwebs, você pode utilizar um VTube aí pra substituir tua imagem. Eu mesmo procurei um VTube, eu não consegui achar nada legal VTube pra fazer aqui na live umas brincadeiras, né, pra mostrar como funciona. Mas tem alguns com bichinho, tem ursinho, você pode carregar suas próprias imagens e o VTube... funcionar para sua imagem aí. Eu queria fazer um VTube do Breach. Eu queria fazer a imagem do Breach. Do Valorant. Eu queria fazer um VTube do Breach. Aí eu tentei até, baixei umas coisas aí, mas não ficou legal. Ficou zoado. Perdi um tempinho para fazer. Mas tem uns VTube legal, aí parece que você tá participando mesmo da parada, né? Pelo menos traz aquela sensação de proximidade com o seu público. Mas presta atenção com a câmera, né? Não vai ligar a câmera sem o VTube ligado, né? Mano, tem gente que liga a câmera aí sem o VTube ligado e aparece a carona lá, né? Aí fica difícil. GitHub. Ó, você tem que mudar o user e o name no repositório que você tá dando, tá comitando. Muito desenvolvedor, mas muito desenvolvedor. Esquece de trocar o usuário do GitHub no repositório que você está comitando. O cara esquece de utilizar o anon. O cara deixa no dele. Aí, meu amigo. F, né? O cara vai lá, deu commit. Pô, dá mó trampo aí pra desfazer. Se for um commit no repositório que não é seu, aí não volta atrás, né, cara? Você vai pedir pro papo, o cara não vai resetar. Então, né? Procura evitar padrões de código também. Aí ele fala aqui, ó, é fácil cometer erros na separação de contas disponíveis no celular. Se você tiver uma conta em cada celular, é mais fácil. Se você tiver mais de uma conta no mesmo celular, aí é fácil cometer um erro. É baba cometer um erro. Você fazer um comentário ou mandar uma mensagem, você tá com o usuário errado, né? OS, sistemas operacionais. O Tails... é bacana no Linux. O Tails é muito bacana. Tem distribuições completas aí. É que, pô, ele bota o Arch. O Arch talvez, né? Mas Ubuntu e Fedora, pô, não tem nada. Ah, para os menos privativos. Ah, tá. Os mais pro menos. Tá, beleza. O menos, o Windows. O Tails como mais. Os desktop Linux como meio. Tá, beleza. Entendi. Entendi, beleza. Browser, reduzir a quantidade de extensões que você usa. Fatão, meu. Extensão coleta tudo o tempo todo, né? A gente já falou aqui várias vezes, né? Tanto processadores AMD quanto Intel têm backdoor de hardware. Eles coletam informações suas e mandam para os fabricantes. Tá? Para um computador sem qualquer backdoors, você pode utilizar esses caras aqui, ó. O Talos ou o Blackbird, da Raptor Computing. Não conheço nenhum dos dois. Teranon não é para qualquer um, não. Que trabalho, porque depois que você criar, você ainda precisa manter. Né? Dá muito trabalho. Dá muito trabalho ser um anon. Animase, na Steam. Não é esse da Steam, Túlio?
Eu testei. Pra fazer personagem de game. O Animazia na Steam. Testei esse aí. Testei Animazia na Steam. E-mail. Usa ProtonMail. Aí ele coloca esse Mail Fence. Eu não conheço o Mail Fence. O Tutanota é outra sugestão. Eu não tenho conta no Tutanota. Eu sei que ele é todo open source. Tem um nível de anonimidade muito, muito alto. Eu uso o ProtonMail. E uso vários serviços do ProtonMail. Tá? Ah, ao invés de dar Discord Nitro pra alguém, manda a criptomoeda pra pessoa. Pô, mano. Ah, muito melhor, né, cara? Manda Bitcoin pra pessoa ao invés de dar Discord Nitro. Pô. Então, o que deu ruim é que o Animazi, pra você fazer as... primeiro fazer o pagamento do Animazi pra fazer as customizações, né? Deu ruim porque é muito complicado. Tanto pagar se você não tá no Japão, quanto customizar. É muito ruim, cara, pra customizar. Então, acho que eu perdi uns 2 dias aqui no Animazi, não foi? Acho que foi uns 2 dias. Não foi 1 dia só, não. Acho que ficou 1 ou 2 dias. Mais de um dia. Eu acho que foi uns 2 dias que eu perdi no Animazi aqui. Tentando fazer. VPN. Né? Mulvad. Ou Proton VPN. Ele tá falando aqui, ó. Esquece Nord. NordVPN não é a melhor aqui pra privacidade. Deve ter alguma historinha da Nord aí. Twitter. Pô, Twitter loga seu IP. Então, tenha certeza que você tá conectando de uma VPN. Né? Em algum momento vai pedir e-mail e verificação do telefone. E o número de telefone precisa ser um que você vai usar. Então, você pode utilizar aí um fone burn. Se você achar são números de telefone aleatório só para validar o SMS. Tem vários serviços desses na internet. Você pode utilizar um serviço de burn e cria um número de telefone e você recebeu o SMS lá, tá de boas. Tem uma VPN que bloqueia AD. É boa ou é fria? A Proton VPN bloqueia AD de vários tipos. Mas eu prefiro o bloqueio mais no browser. Na verdade, eu acabo usando os dois, né? Porque eu uso o Brave Browser, que bloqueia um monte de AD, e uso o Proton VPN, que também bloqueia um monte de AD. Então, eu uso um em cima do outro. Nomes de domínio. Pô, você vai ter um nome de domínio do Anon? Não registra ele no seu nome público, né? É 1-2 pra pessoa te encontrar, né? Uma boa. E esconde os dados. Esconde os dados, né? É importante evitar que as pessoas encontrem, descubram sua identidade anão aí no mundo real, né? Algumas sugestões que eles colocam aqui. Pro seu anão. Cria um fake job e fica na história. Cara, falei da ficha de personagem agora há pouco. Você quer ter um anão legal? Ficha de personagem. Histórico. Vida. É casado? Não é. É namorador? É solteiro? É baladeiro? Monta sua história, sua ficha de personagem. Melhor coisa que você tem pra fazer, né? Cara, melhor coisa. Ficha de... Eles não falam aqui. Tudo isso seria melhor se o cara criasse uma ficha de personagem. Ah, fala que você não tá empregado. Pois é, o cara é artista. Fala, ah, cara, eu sou artista. Sou artista, né? Não é, pô, sou compositor, eu toco violão. Tô tentando ganhar a vida, sei lá. Você fala, eu trabalho na Tesla. Mano, os caras vão procurar na Tesla se você tá na lista de empregados da Tesla, pô. Né? Ou então você vai lá e fala com você, você trabalha na Tesla e você vai lá e fala que o seu anão trabalha na Tesla, que é pior ainda, porque vão acabar chegando de alguma maneira, vão ter mais uma informação de onde o cara trabalha e vão procurar. Sou gamer, faço stream na Twitch, né? Só não uso anão pra magoar as meninas boazinhas tipo eu.
A Dani não é uma menina boazinha, mas não usa o seu anon, obviamente, para fins ilícitos e causar dano às pessoas, sejam eles quais forem, né? Dano monetário ou mesmo psicológico, que muitas vezes é pior do que o dano monetário. O dano psicológico a pessoa vai carregar por muito tempo. E, pô, não é pra isso. O anon é pra você proteger a sua privacidade. Não é pra você fazer mal pros outros, né? Se é pra ser trouxa, não vai se dane. Então, que você seja descoberto, né? Vamos lá. Cria um emprego falso, tal, beleza. Backstories don't match your lifestyle. É, cara, ficha de personagem. Sou multimilionário. O RJ já montando o seu, né? Mas tem que montar o perfil primeiro, né? Monta o perfil todo. Aí tem outras ferramentas aqui, Q&A, Tools. Can Tails reasonably be used on a dev on a big project? Pô, cara, dá. Mas vai dar muito trabalho pra juntar todas as libs que você vai precisar, porque não vai ter lib pra nada. Você colocar um ambiente de desenvolvimento, você tá muito ferrado. Quando você usa Tails, você tá falando assim, eu quero ficar absolutamente na sombra. E aí o Tails não tem biblioteca de nada, não tem uma dependência, não tem um nada. Já montei o meu, gênio bilionário, playboy e filantropo. Pô, Petri, você é o Batman, Petri? Achamos o Batman, cara. Achamos, o Petri criou aqui o Batman. Ou o Tony Stark. Ou o Tony Stark, né? Já achamos aqui. Se aparecer aí o Batman ou o Tony Stark, você já sabe que é o Petri. Já entregou, Petri. Já entregou, né? Aí vai ter que criar outro agora. Aí eu quero ver tu manter esse bilionário playboy. Quero ver esse anão conseguir se manter. Você vai ter que comprar pelo menos uns 8 macacos entediados. Pelo menos uns 8 pra conseguir manter essa imagem aí desse anão. Tem que contar a história direito. Você tem que viver. O seu anão, ele tem que viver aquele personagem dele. Não é só um nick. Se você criar um anon e esse anon for só um nick, esse anon não funciona. O anon, para ele funcionar e diminuir as chances de você errar com ele e ser identificado, o seu anon, ele tem que vivenciar aquilo que o seu anon tá, né? Tá no histórico. Criou na história do personagem dele. Pô, o anão do Petri durou 2 minutos, cara. Deu errado. Petri, deu... Anão de mendigo é mó fácil manter, Takushi. É muito fácil manter anão de mendigo, né? Aí, posto uma Ferrari. Então tá aí, galera, ó. Vou colocar o QR Code mais uma vez. Tá? Acho que deu pra acompanhar aí as questões, tinha dos dois lados da tela, tá? Esse documento, ele é comunitário e você pode trabalhar aí montando seus anons aí para ajudar a preservar a sua privacidade no mundo cripto. Aqui eles não falam de Samurai Wallet, provavelmente porque o cara não é um Bitcoiner, o cara aqui provavelmente é um ETH Coiner, tanto é que ele era o criador lá do... Caramba, vou ter que pesquisar aqui junto a... Do DeFi Lama, criador do DeFi Lama, né? Depois da dica, vou excluir a internet e viver de plantação de tomate. Pois é, faz muito sentido, né? Aí aparece assim, desconecta o Elber e aparece o nick Tomateiro. Tomateiro da Bahia. Aí não, né? Se entrar um tomateiro da Bahia aí, a gente também vai já complicou, Elber. Aí complicou. Você pode montar o personagem que for do tomateiro da Bahia. Mas aí ferrou, né? Por exemplo, a Kim. A Kim foi querer melhorar lá o dela, botou Kim Demonha. Falou, mas pô, cara, você só tá identificando a pessoa que já é, né? Kim Demonha. Kim Demonha é Kim Demonha, cara. Tá aí, tem que montar uma ficha de personagem que não é relacionada à sua vida, né?
Esse anão de verdade planta cannabis. É, mas aí o cara planta cannabis e recebe pagamento no PagSeguro. Não adianta, né? Não adianta. Anão de jardim. Pode ser também. Tem gente que quer que vai ser só anão de jardim, né? É o máximo que vai conseguir, né? Aí vai ter que fazer o Moisés. Aí os anão que for Moisés... É, anão que usa Pix, não é, Túlio? Anão que usa Pix. Imagina, o cara vai lá, monta o anão. Maior ficha de personagem. Um anão legal, pô, demora meses, anos, até o anão ganhar relevância em comunidade e tal, você botar o anão... A não ser que você fala que esse anão faça uma coisa muito relevante do dia pra noite. Mas se não, demora muito tempo. Se é só um anão da comunidade, pra ganhar... Outra também, se você quiser que esse anão ganhe relevância, minha recomendação é que seu anão seja um cara extremamente low profile. Ele sirva basicamente para você poder surfar nas notícias, fazer pequenas interações sem que você se exponha, né? É, você possa fazer contribuições, interações, contribuições, seja com código, seja em redes sociais. Tem que expor a sua identidade. Mas tem anão que fica egocêntrico. Aí o anão começa a crescer. Aí depois que o anão cresce o suficiente, o cara vai e fala, é, agora eu vou mostrar quem eu sou. E aí ele fica dando pista pra mostrar quem ele é, pra ver se alguém descobre. Não façam isso. Não seja burrão, né? Não seja burrão. É, preservar a sua privacidade é uma coisa super importante. No momento em que você conquistou a sua privacidade, não abra mão disso por conta de ego. Mesmo que o seu anão seja mais famoso que você. E acontece, tá? Existem vezes que o seu anão vai ficar mais famoso que você. Porque talvez você tenha... Você se dê a liberdade de falar certas coisas ou interagir em certos grupos que normalmente você não interagiria com o seu ID original. Com a sua identidade original. E pode ser que o seu anão fique mais famoso que você. Seja humilde o suficiente pra entender isso, tá? Não queira trazer a sua identidade pra perto do anão por causa disso. E você vai se sentir impelido a fazer isso em determinados momentos. Pode ser que o seu anão fique grande demais. Mas lembra por que você construiu esse anão. Pra preservar a sua privacidade no mundo, aqui no mundo do lado de fora, tá? Então, fazendo isso, sucesso pra quem quiser criar os seus anões aí. Então aí as dicas, QR Code na tela, sejam felizes. Privacidade não tem preço, né? E caminhando para os finalmente, eu deixei a parte mais legal para o fim, tá? Deixei a parte mais legal para o fim. Não é a parte mais legal, é triste para alguns, né? Mas ela é legal, é legal, é legal. Pois é, ontem... Solana ficou fora do ar por 4 horas. Solana tem uma funcionalidade que é a seguinte. Existem tipos de transações que elas só acontecem se ficarem no mesmo bloco, no mesmo slot, no mesmo bloco, né? Acontecer no mesmo bloco, no mesmo slot. Então... Todas as ações, todas as operações têm que acontecer num momento só, na sequência. Só que Solana, ela é muito rápida. Vamos rápida comparando com os blockchains que a gente tem tradicionais, né? Tá fazendo aí, Solana tá fazendo, chega a bater 2.000 transações por segundo, né? Ó. Cadê? Fizeram outro gráfico, a TPS aqui, ó. Aqui fez mais de 2.000 transações por segundo, agora pouquinho, tá fazendo mais de 1.000, né? Há 300 minutos atrás, há 5 minutos, né? Ele chegou a fazer 2.000 transações por segundo. É bastante, podemos dizer que é bastante. Mas, porém, contudo, todavia, existem certas transações que só podem ser feitas se elas acontecerem no mesmo slot, se elas forem processadas pelo mesmo validador ao mesmo tempo. Acontece no Solana.
E aí o pessoal da Solana resolveu fazer o seguinte. Toda transação em todo blockchain tem um item quando você faz a sua transação que chama nonce. O nonce existe em todos os blockchains. No Bitcoin existe o nonce. Toda transação no Bitcoin é feita com o nonce, que pode ser um número aleatório. Tá? E o nonce, muitas vezes, ele é utilizado para identificar aquela transação. E o nonce ajuda a criar uma transação mais aleatória. Quando você vai tirar o hash da transação, ela é mais aleatória. Né? Então, o que os validadores ficam fazendo, eles ficam muitas vezes alterando, tentando descobrir um nonce que faz a transação ficar válida para o Proof of Work. Então, o nonce ele tem algumas funções dentro da transação. Então, mas imagina o seguinte, o nonce é um número que é adicionado ao final da transação, quando você fizer o hash, vai dar um número diferente. Tá? Então, ele vai de 1 a infinitos e beleza. Como cada bloco, né, aí vai ter um nonce próprio, no caso da Solana, cada bloco, porque ela não é de blocos, né, são slots de transações. Solana não tem bloco, no conceito de bloco que a gente conhece. A gente já viu aqui. Eles criaram um sistema para esse nonce não variar tanto, ele ser um nonce mais persistente. Para quê? Quando você precisar fazer um tipo de uma série de operações que precisam ser validadas em conjunto pelo mesmo validador, eles chamam isso de nonce persistente. Então você usa um nonce para diversas operações e ele meio que agrupa suas operações no mesmo validador. Né? Então não tem o risco de ser pego por um validador diferente e as transações serem muito diferentes umas das outras, caracterizando coisas independentes. Então ele cria esse nonce persistente. É um nonce persistente. Ele não é único para cada transação, mas ele persiste para alguns grupos de transações. Beleza. Era muito pouco usado. Muito pouco usado. Tipo de milhares de transações, uma porcentagem ínfima de transações utilizavam esse nonce persistente. Mas esse nonce persistente tinha um bug. Um bug era existente no nonce persistente. Pois é. É o que aconteceu. De uns dias para cá, mais precisamente ontem, alguém ou alguma aplicação começou a utilizar, fazer muito mais transações utilizando o nonce persistente. E tinha o bug. E aí, por acaso, esse bug fez com que os validadores não conseguissem mais atingir consenso dentro da Solana. E quando não conseguiam mais atingir consenso na Solana, elas cansaram e falaram, quer saber? Não quero mais. E aí, parou Solana por 4 horas. Até que os validadores entrassem, fizessem um acordo aí pelas mídias sociais, no caso Discord, para resetar novamente o blockchain, desligando a funcionalidade do nonce persistente que tem bug. Então eles desativaram, fizeram rollback, desfizeram as transações, voltaram no passado, voltaram no tempo e soltaram o blockchain de novo. Ficou 4 horas fora do ar. Tá? Foi nisso aí que a Binance veio fazer graça aí nas redes. Aí falou, né, quer montar seu projeto numa rede que nunca parou? Vem pra Binance você também. É, a Binance mandou essa. Então Solana parou. De novo. Né? Esse nonce durável, persistente, quebrou a rede ontem. Mais uma, né? A rede da Solana está atrasada há 30 minutos. Ela estava atrasada na semana passada, eu não sei se hoje está. Esse Sol Scan está mostrando que, ó, nesse momento são quase 2 mil validadores, tem 1.954 validadores. Alguns são delinquentes. Igual a galera do bloco. Tem uma galera aí, né? Uma facção de delinquentes aí. Né? É igual Solana, cara. Que triste, né? Ser comparado com Solana. Time range. 3 dias para essa época.
Fly. Eu não sei se esse dashboard aqui mostra o horário da rede interna da Solana, se está atrasado. Não mostra. Esse aqui não mostra. Só mostra a época e tal. Não sei como ver aqui, não. Vamos ver no Analytics se esse aqui mostra. Eu não sei onde ver esse relógio interno da Solana, não. Vamos ver. Não mostra aqui. Eu não sei. Não sei onde que mostra o horário interno do relógio da Solana. Do relógio interno da Solana. Não sei onde ver. Mas já esteve. Semana passada esteve. E esteve, acho que com mais de uma hora de atraso, o relógio interno da Solana. E muita gente estava falando, mas por que do relógio interno tá com atraso? Porque a Solana tem um relógio. E ao invés de marcar a hora das transações quando fecha o bloco, ela tem um relógio que entra em consenso, né? E aí ela vai marcando as transações. Quando ela dá pequenas paradinhas, quando ela dá essas paradas, porque o consenso demorou para atingir consenso em determinadas transações, esse relógio vai ficando atrasado, né? O relógio vai atrasando. Então isso de vez em quando acontece na Solana. Como traz o relógio pro horário certo? Então, tem que resetar, né? Tem que resetar. Ou ser muito mais rápido, né? Mais rápido do que o tempo. Mas quando reseta, eles trazem o relógio pro tempo zero, para todo mundo igual. Se não, o atraso no relógio interno da Solana é uma característica que mostra que o consenso deu umas pequenas travadinhas. Então, o relógio vai dando um atraso. Tá? Não é um bom sinal. Grandes atrasos no relógio da Solana. Não é um bom sinal. Tá? E por último, vou falar aqui de Kanye West. Entendemos por que aconteceu com a Solana? Loucura, né? Mano, os caras não param de pé, velho. Ela é Proof of History e POS. É mais ou menos o POS para manter o Proof of History. É o POS, assim, os validadores trabalham com POS, mas a marcação de tempo é utilizada com Proof of History. E vai pondo timestamp em cada uma das transações, eles acertam o relógio interno, entram em consenso do relógio interno da rede, e aí vai marcando as transações a cada uma que chega na rede. Aí usa DAG. Então, ela não precisa fechar o bloco para pôr um timestamp no bloco. Ela põe um timestamp na transação e a própria rede, teoricamente, sem a necessidade de um coordinator, vai organizando as transações no tempo. Né? O Proof of History que faz isso. Então, Kanye West, que tinha metido pau aí nos NFTs, falado que não ia fazer NFT e... Não quero mais, para de falar de NFT, não quero saber de NFT, não sei o que, tinha xingado a galera dos NFTs, tudo. Sabe o que ele fez? Pô, cadê a imagem, mano? Tava aqui a imagem. O bagulho tá de sacanagem comigo. Preencheu. Ah, legal você, hein? Bom, não tá aparecendo a imagem aqui. Não quer aparecer, tudo bem. Beleza. Cara, fez um registro de marca para non-fungible assets e experiências de metaverso. Então, Kanye West, que não gosta de NFTs, ou não gostava, né? Às vezes as pessoas mudam de ideia. Às vezes muda de ideia, né? Às vezes, de repente... Às vezes muda de ideia. De repente mudou de ideia. E preencheu aí 17 aplicações no registro de marcas e patentes. Escritório de marcas e patentes nos Estados Unidos. Incluindo coisas para non-fungible assets e experiências no metaverso. Então podem aguardar aí nos próximos tempos, nos próximos momentos, lançamentos aí de Kanye West. No mundo Web 3.
Haverá. O maluco vai surfar a onda, sim. O cara vai surfar a onda. Ele não vai deixar de surfar essa onda, tá? Estejam avisados, então, quem é fã de Kanye West. Tem gente que é fã, de repente, né? É a notícia. Haverão colecionáveis do Kanye West, será? Será que terão? Teremos colecionáveis de Kanye West? Não sabemos, mas existe a possibilidade, né? Tem muita gente que é fã, não é, Balutin? Tem muita gente que é fã. Então, será que vai ser tênis NFT? Será que vai ser tênis NFT que você usa no metaverso do West? Fabilians, obrigado aí pelos 5 subgrupos. Tamo junto. Quem que ganhou aí, ó? Um gaúcho. Bem-vindo, gaúcho. Vinícius Lourenço, 0x Bruno RC, Tareco e apenas Beto se tornaram mineradores, membros do bloco. Super bem-vindos aí. Valeu pela força. Valeu pela força. E vamos lá para uma corridinha de cavalo antes da gente fechar a live. E aí, ó. Vamos lá para nossa corridinha de cavalo. Deixa eu acertar a câmera aqui, ó. Pronto. Tô aí, né? Tô direito. Para você participar da corrida de cavalo aqui do Morning Crypto, é só digitar cavalinho no chat que você vai ter a chance de escolher aí qual a criptomoeda, uma das top 100 do CoinMarketCap, que vai pilotar o seu cavalinho. Tá? Qual a criptomoeda que vai pilotar o seu cavalinho? Então, digitou cavalinho. Tá? Por quê? O jogo é open source. Tá lá no GitHub, o jogo open source. Tá lá no GitHub, tá? Se você quiser brincar com o jogo aí. Ele roda totalmente local. E ele busca informações do CoinMarketCap. E aí a taxa de variação da moeda nas últimas 1 hora, 24 horas, 1 dia, 7 dias, 30 dias, 60 dias, influencia diretamente na performance do seu cavalinho. Tá? Então, se você quiser correr e ter a chance de escolher uma moeda para correr com o seu cavalinho aí, este é o momento. Então, que rufe os tambores. Quem será o primeiro a escolher a moeda que vai pilotar o cavalo branco? É o Kiko! Ele mesmo! E aí, Kiko? E aí, meu cara? Qual criptomoeda vai, ou shitcoin, ou bitcoin, né? Evmos. Vamos ver se tem Evmos na lista aqui, ó. Tem Evmos? Qual que é o ticker, mano? É isso mesmo, o ticker, cara? Não tem isso não aqui, cara. Evmos, que moeda é essa? Ô, Kiko. Mano, porra. Você tá me zoando? Não sei nem que moeda que é essa. Tem? Olhamos e vimos que não tem. Tá nas top 100 do CoinMarketCap, tu tem certeza? Mano, você tá de zoa. Você tá de zoeira. É muito submundo essa, deve ser. Cara, não veio na lista. Não tem isso aqui na lista. Tem Engine, ETH. Tô tentando Evmos aqui. Tô achando não, tô digitando, não tá vindo. Se não veio, não tem. Então. Tá em 78, rank 3.408. Olha só. Mano, o Kiko, ele... Olha, sabe o que o Kiko fez? O Kiko, ele tá olhando por taxa de variação. Ele deve tá... O shitcoiner você pega assim. Shitcoiner você pega assim. Qual a moeda que jumpou mais nas últimas 24 horas? Tô entregando, hein? Tô entregando. Você pega shitcoiner desse jeito, você pega na curva.
né? Aí ele vai e organiza lá para ver qual moeda que tá pulando, porque é aquela que ele vai comprar lá. É shitcoiner. Isso é coisa de muito de shitcoiner, cara. É muito shitcoiner que muda. Ao invés de volume, de, né, de volume de transação, tudo o cara vai lá e troca lá em cima. Entregou, mano. Tô vendo na CoinGecko. É, certeza que Evmos na CoinGecko pulou de 78 para 3 mil e tralala na CoinMarketCap. Certeza, certeza, Kiko. Certeza, né? De 78 para 3 mil e tralala. Qual que é a moeda? XCN. Vamos lá. XA. Pegamos. Pegamos. XCN. XCN. XDC. Chain. Pô, cara. XCN, cara. X, eu achei XLM, XMR, XLM. Não, eu vou abrir o CoinMarketCap, cara. Eu quero... Pô, tá trazendo errado? Vou trocar uma ideia com o cara que desenvolveu a parada aí. Top 100. Tá aqui na página. Ctrl F. XCM. Tem aqui? Não tem, cara. Aí, ó. Qual? Não entendi. ZLL. ZLL. Zil, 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 Zil. Zil. Zil tem. Zil tá nas top 100 lá, pô. Vou trocar pra 3 voltas. Olha só, cara. Kiko, Kiko. Toma tempo. Toma atento nessa vida, Kiko. Toma atento, cara. Tá em tempo ainda. Tá em Só vale as top 100 do CoinMarketCap, cara. Pô, tá integrado com o CoinMarketCap, a API aqui, mano. Aí você me busca na CoinGecko, você me quebra, né? Aqui tá tudo CoinMarketCap, a parada. É culpa da CoinGecko, é. Não, tudo bem, é. É culpa da CoinGecko. Vamos deixar. É culpa da CoinGecko, é. Tá? Próximo, próximo. Ah, de novo, Dani Morales. Que, mano, que porra é esta, cara? A Dani, e pior que me entra a Dani, elas escolhem os bagulho badaras, velho, pelo amor. GLM? Olha só. Olha só. O que, que é GLM? Ah, vocês estão me zoando, mano. Não tem GLM aqui, pô. Vou procurar aqui, GLM. Qual que é GLM? Golem. Golem. Vamos ver. Tá 97, né? Será que trocou já o bagulho aqui? Nossa, cara. Eu vou até dar um refresh aqui. De repente trocou a ordem, né? Pera aí. Primeiro é Zil. Depois é GLM. Cara, olha só. Há 3 horas atrás, quando eu abri a live, GLM não estava no, nas top 100. Ela foi buscar lá nas 97. Cara, de uma hora pra outra, em 3 horas, GLM conseguiu entrar nas top 100. Olha que sorte. Olha que sorte. Vamos no próximo, então. Vamos no próximo agora. Foi, F5 total, porque eu tinha aberto há 3 horas atrás, né? Thiago BTT, qual a sua criptomoeda aí, Thiago BTT? Quem que vai pilotar o seu cavalo, Thiago BTT? Manda aí pra nós. Quem é? Sortiago, né? Sortiago. Vai, BTT? Vai ser BTT mesmo? O raso aí. Shibalana não. Não, para de alastro. Eu vou ter que sortear outro. Fala uma moeda aí. Shibalana não tá nas top 100. Sem alastro. Fala aí.
Nano. Nossa. Cara, não tem nano nas top 100, velho. Não tem nano nas top 100. Ô, me ajuda a ajudar vocês aí, cara. CoinMarketCap.com, cara. Só tem 100 moedas na tela. É só escolher uma delas. Morreu a nano. Nem nas top 100 tá, cara. Última... LTC no cavalo verde. E o último cavalinho. Quem será que vai pilotar? Alexei87. Alexei87, qual criptomoeda vai pilotar o seu cavalinho? Manda pra nós aí, Alexei. Qualquer uma das top 100 CoinMarketCap. Ó, o Elber tá cantando Waves. O Haas tá cantando Link. Mano, só os cavalo manco paraguaio hoje, hein? Nossa, hoje só tem cavalo manco. Alexei. É, vou abrir contagem. É 3. É 2. É 1. Que rufem os tambores. Quem será que vai escolher o cavalo marrom? Qual moeda vai colocar o cavalo marrom? Edu Hirata, é tu. Edu, você é minha esperança, Edu. Tem uma cripto em mãos aí, Edu. Você é minha esperança, cara. Não, não faça que nem os seus antecessores, né? Que ou não tinha moeda ou me trollaram, né? HNT, vamos ver qual que é. HNT tem, olha lá. Olha lá, esse é um exemplo, cara. Esse é um exemplo. Siga um exemplo do Edu Hirata. É assim que faz. Então, vamos lá. Que comece a corrida. Ah, não, as apostas, né? Estão abertas as apostas aí. Se você quiser apostar no cavalinho branco pilotada pela Zílica, exclamação bet branco. Se você quiser apostar que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul da GLM, exclamação bet azul e a quantidade. Se você quiser apostar que o cavalinho verde da Litecoin, da LTC, vai ganhar a corrida, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. E se você acha que o cavalinho marrom vai ganhar a corrida, que está sendo pilotado pela criptomoeda HNT, o token, é só exclamação bet marrom e a quantidade. Temos neste momento 4.394, mais de 5 mil bloquitos, 69% tá indo na GLM, no cavalinho azul. Então a galera aí tá achando que quem vai levar é cavalinho azul. Será que é? Será que é? Vamos descobrir é já. E é dada a largada! Cavalinho azul sai à frente, mas nariz, com a Zílica, gente. E vai ganhando a dianteira aí, Zílica em segundo. O cavalinho da HNT quebrou a pata já logo na primeira curva, antes da primeira curva. Mas Zílica vem buscando aí, ó. Zílica tá buscando, tá diminuindo o espaço e vai passar o cavalinho azul do GLM. Mas GLM começa a abrir distância de novo entre a Zílica. Como que fica? Mas parece que o cavalinho azul ficou mais lento novamente. Parece que o cavalinho branco tá tentando diminuir o espaço, mas não tem como. E GLM dispara! Segundo lugar aí pelo cavalinho branco. Terceiro lugar, o cavalinho marrom, que ganhou posição aí do cavalo da Litecoin. Estamos na última volta, parece que ninguém pega mais o cavalinho azul da GLM. Branco de Zílico aí em segundo lugar, tentando diminuir, mas não tem pra ninguém. Cavalinho azul ligou o turbo, disparou aí, ó. Ninguém pega mais, Zílico tá tentando diminuir, mas não tem como. Essa corrida é de GLM, temos um vencedor aí, ó. Cavalinho azul ganhou a corrida.
tá pago já. Segundo lugar, Litecoin. HNT quebrou a pata mesmo, torceu a pata ali logo no começo da corrida. Não conseguiu, coitado do cavalo. Cara, agora disparou. E dá-lhe cavalinho, mano. Dá-lhe cavalinho. Enquanto os cavalinhos estão aí se matando ainda para tentar chegar, porque não. Olha lá, tá com a pata quebrada. Tá com a pata, claramente com a pata quebrada. Eu tô abrindo já as apostas aqui para Solana, para a live de amanhã. A variação de Solana estará positiva ou negativa na live de amanhã, para vocês já fazerem as suas apostas, tá? Então, vamos ficar aí com a variação de Solana. Depois de toda essa palhaçada de Solana, como será que vai ficar? Turf de criptomoeda, Haas. É isso aí. Turf de criptomoedas. E é a variação da criptomoeda que influencia a performance aí do cavalinho. É aleatório, fica mudando durante a corrida. E fica mudando, é aí que tá a graça, né? Aí que tá a graça. Então vamos lá pro nosso sorteio de Satoshi de hoje. Pros finalmente aí da nossa live, né? Então olha só, mandou Satoshitos no chat. O bote flutuador vai pegar e te inscrever nesse sorteio. Então escreveu Satoshitos, estará inscritos nos sorteios. Vai escrever Satoshitos. Vou deixar aí mais uns 45 segundinhos, né? Para quem não se inscreveu durante a live, pode se inscrever ainda agora. É só escrever Satoshitos. Foi paga após os cavalinhos? Já foi paga. Paguei azul. Tá no chat aí, inclusive, né? Ó. Azul venceu o concurso, quem ganha a corrida, 69,23%. Apostou no azul, deu bom. Ixi, ó, não pus nem o contador. Então vai sem relógio sonoro. Então vamos lá. É 5, é 4, é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio de Satoshi da live de hoje? É ele, nada menos que ele, o Elber! O dono do Elber Swap. O Elber não, do WB Swap. O criador do DeFi de investimentos mágicos WB400. Esse investimento vai diretamente para a conta de investimentos de Welber BB. WB400, bilionário. Bilionário. Agora, cadê o Welber? Os caras puseram o contador aí, o Welber. Tá aí, meu caro. Tem que dar um alô, Welber. Você sabe como o chat funciona, mano. Justo ou o Elber não vai aparecer. Ixi, mano, será que o Elber vai errar casar hoje? Ó, rolando o relógio. O Elber, meu caro. O Elber, esteja fazendo o que estiver fazendo, Elber. Este é o momento. O relógio está correndo, Elber. São os últimos momentos. Pode mandar pra mim que é a mesma pessoa. É 3, é 2, é 1. Derrufem os tambores. Sinto muito, Elber. O escolhido é o... Neuraman tá por aí, Neuraman. Não teve como. Pô, Elber, não teve como. Deu Neuraman. Contagem regressiva no chat já pro Neuraman aí. E já viu, né? Tá por aí ou não? É bot, Neuraman? É bot, eu vou ter que abrir o relógio, cara. Vai errar casar também? Abriu o relógio, cara. Abri a contagem aí, Neuraman. Acasou também, Neuraman?
Inacreditável. Dois WO seguidos aí, mano. Apareceu! Apareceu, Neuraman. Ô, meu cara, não me dá um susto desse, cara. Que aí tem que sortear outro, né? Neuraman, apareceu. Apareceu, tá? Então, vamos lá. Cadê? Cadê? Deixa eu passar aqui no chat. Neuraman, eu já vou te passar o link para você resgatar o seu Satoshi. Não houve, foi WB. Eu já vou te passar. Eita, que... O link deu ruim aqui. Pronto, pronto. Eu entrei na página do bagulho aqui. Vamos lá, vamos lá. Neuraman, cadê tu? Tá aqui. Tô te mandando neste exato momento, Neuraman, o link para você resgatar o seu Satoshi. Você vai resgatar aí através da Lightning Network. Você pode utilizar as wallets. Eu normalmente recomendo a Zibidi, né? É uma wallet aí feita para Lightning Network, que dá uma gamer tag. Ela é muito bacana e é feita por brazucas. Então a gente dá aquela fortalecida. Mas você também pode utilizar a Blue Wallet. Pode utilizar a Bitcoin Lightning Wallet. Wallet of Satoshi. Zap Wallet, Moon Wallet, Eclair já nem tem mais Eclair, né? Eclair é cringe já. Pode usar qualquer wallet compatível com a Lightning Network para resgatar o seu Satoshi do prêmio de hoje. Aí, tá? E também, já tô aproveitando os últimos momentos aqui para te dar aquela fortalecida no seu Satoshi. Então tá aqui. Serão 2.238 satoshis em dobro, 4.476 satoshis no total, Neuraman. Então, estão entregues os satoshis, estão entregues os seus bloquitos e as apostas estão abertas. As apostas já estão abertas para Solana. A variação da Solana estará positiva ou negativa no próximo programa, tá na tela aí, ó. Já tem 1.930 bloquitos de 7 participantes. 43% acho que estaria positiva. Foi para 50, hein? Rodou 50 ao vivo aí. 50% acho que estaria positivo, 50% negativo. Então, pode ser que seja, pode ser que não seja. Na opinião de vocês, né? Tá bem pegado. Uma hora aumenta negativo, outra hora aumenta positivo. Tá pegado. Então vocês têm até o fim da tarde de hoje para fazer suas apostas, hein? Beleza? Agora WB400 se chama WB400CL Fios Goodman, venha de DM. WB400 Classic. Olha lá. Venha de DM. Ô, Elver. Cara. Onde tava tu, Elber? Onde tava você, Elber? Os Satoshis eram seus hoje, meu caro. Mas teve que foi WO. É, não foi WF, foi WB, né? Foi WB. Tive que sortear outro. Ficou pra próxima, Weber. Bom, galera. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Teve bastante informação. Espero que vocês tenham gostado da parte de como se tornar um anônimo. Ou como cuidar do seu anônimo. Porque ser um anônimo na rede social é fácil. Parece que é só ir ali do lado e criar uma nova conta. Mas não é só isso, né? Você precisa manter essa conta anônima, se você quiser que ela realmente seja uma anônima para longo prazo. E preservar a privacidade nesse mundo ultra conectado que a gente tem hoje é muito difícil. Então pode ser muito importante você ter contas alternativas anônimas, sim, tá? Não é para você ficar atacando os outros na internet, é para você preservar a sua identidade. Se você é uma pessoa ruim com uma conta anônima, você também é uma pessoa ruim sem a conta anônima. Então você tem mais que se lascar de qualquer jeito, né? Agora, se você quer preservar sua liberdade, sua privacidade de maneira legítima nas redes, muito provavelmente uma conta anônima e manter a conta anônima tanto no seu e-mail, nas redes sociais, na sua ligação com as criptomoedas, pode fazer muito sentido. Pode fazer muito sentido. Tá? Então é isso, galera. Agradeço aí todos as subs, as mensagens, os follows.
O ataque de bots. Eu sei que a gente vai sofrer com isso ainda, tá? Eu tenho certeza, a gente vai sofrer com isso ainda. Mas teve o ataque dos bots aí também. E agradeço a sua participação. Obrigado, obrigado pela sua presença aqui no Morning Crypto. Agradeço aí, Marco Bruno, que gankou o canal, né? Obrigado, Marco Bruno. Obrigado de novo aí. Galera que veio pelo Marco Bruno, espero que vocês tenham gostado. E a gente volta amanhã com mais conteúdo sobre o nosso universo cripto. Não deixem de apostar se Solana vai estar viva ou morta amanhã, né? Se vai estar positiva ou negativa. Todos os dias com sorteio de Satoshis de Bitcoin aqui na live. E lembrando que a gente tem um sorteio aqui de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é uma hardware wallet para que você possa exercer a sua autonomia neste mundo cripto, sendo dono da sua própria chave privada. Então, assim que chegarmos a 450 aqui em cima, sai mais uma. Já estamos com 60, 13% da meta já foi atingida. Estamos a caminho. Então é isso, pessoal. Fico por aqui. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Use os seus investimentos. A gente se vê amanhã.